Ok. Muito boa noite a você, amigo e amiga internauta, que nesse momento sintoniza conosco através das redes sociais do Instituto Águas do Vale de Guaiúba. Nós estamos com você nesta sexta-feira, dia 15 de julho do ano de 2022, portanto, já com um ano aí e um mês praticamente de lives, onde nós estamos entrevistando pessoas, personalidades, que conversam especialmente aqui nessas lives sobre a história, a economia, a cultura, o desenvolvimento do município de Guaiúba, região metropolitana de Fortaleza. E evidentemente que hoje, nessa sexta-feira, a gente traz mais um convidado, né? E a nossa bancada, com certeza, como sempre, aqui a postos, para que nós possamos trazer essa live até você. Nosso muito obrigado a você que já está entrando aqui conosco, participando pelo Facebook do Instituto Águas do Vale de Guaíba. E como eu falava, no último dia 31 de maio do ano de 2022, nós completamos aí um ano de live. Portanto, um ano, um mês e poucos dias de lives que o Instituto Águas do Vale está realizando. E o nosso primeiro entrevistado foi o Dr. Wagner Filgueiras. E com certeza, assim, de lá para cá, muitos entrevistados que contribuíram e contribuem ainda com a história do município de Guaiúba. E aí, sobre seus diversos aspectos, né? Com certeza, nós agradecemos a todos vocês que sempre estão aqui com essa audiência, nos prestigiando através dessas lives. Hoje, nessa sexta-feira, especialmente, o nosso tema, Núcleo Colonial Pio XII, o nosso convidado hoje é necessariamente ele, Rafael Rosário Nogueira. Isso mesmo, vou repetir, Rafael Rosário Nogueira é o nosso convidado de hoje. E a nossa bancada, especialmente aí formada hoje pelo nosso querido amigo Soriano Ribeiro e os professores Alain Felipe Silveira e professor Valberto Feitosa. E esse Instituto Águas do Vale, que promove essas lives, tem aí a fundação de Soriano Ribeiro, Paulo Giuseppe, Miller Clementino Cruz, Antônio Portácio, Julinho Itacima, Ana Maria e Ana Vládia. Tem como também colaboradores professores Odilon Monteiro, Valberto Feitosa, Carlinhos Paiva, Alain Felipe Silveira e este que vos fala, Glaubércio Valentim. Nós queremos, então, já começar aqui dando boa noite à nossa bancada, que vai estar junto comigo aqui, trazendo perguntas, obviamente também, né, instigando ao nosso convidado de hoje, para que exatamente venha responder aí e as suas contribuições, especialmente sobre a temática de hoje. Mas eu quero já chamar para o seu boa noite, as suas considerações iniciais, nosso amigo Soriano Ribeiro. Seja muito bem-vindo, Soriano. Boa noite. Boa noite, Glaubercio. Boa noite, professor Valberto. Alain Felipe retornando aí, né, a nossa bancada virtual. E boa noite ao nosso Rafael Rosário Nogueira, nosso professor, nosso amigo. Boa noite a todos que estão em casa agora acessando o Facebook do Instituto Águas do Vale. Vamos para esta live que é muito esperada. Vamos conhecer um pouco do nosso distrito São Jerônimo e do trabalho do Rafael. Boa live para todos nós. Muito obrigado, então, Soriano. Obrigado a todos que estão conosco. A gente já passa aqui para o nosso convidado também, nessa noite, colega de bancada, o professor Alain Felipe Silveira. Seja muito bem-vindo, professor Alain. Olá, obrigado, Glaubécio. Eu agradeço mais uma vez pelo convite e sempre reafirmo que é uma satisfação, né, participar, poder contar sempre com novos entrevistados e contribuir, neste debate a respeito do nosso município. Obrigado. Que bom, então seja muito bem-vindo, muito obrigado. E a gente passa a oportunidade também ao nosso terceiro colega de bancada, ele que está sempre aqui conosco, professor Valberto Feitosa. Seja muito bem-vindo, professor. Professor Valberto, o senhor me escuta? Ele está com o microfone. Não, nesse momento ele não está na sala. Eu acho que ele teve uma queda de internet. Você pode continuar, Alberto. Quando ele retornar, você insere ele, tá certo? Ok, então muito obrigado, então, Soriano, a todos os nossos amigos. Você, amigo internauta que está conosco, vai colocando os seus comentários, especialmente você também fazendo o famoso CCC, o curtir, comentar e compartilhar, tá certo? Então, continue conosco e especialmente
participe aqui dessa nossa live através dos seus comentários. Diga aí de onde você está nos acompanhando nesse momento, também dizendo aí especialmente como está sendo para você essa experiência da nossa live e mais ainda a sua pergunta. Mas vamos então apresentando hoje o nosso convidado da noite, Rafael Rosário Nogueira, que nasceu no dia 27 de fevereiro do ano de 1986, em Redenção, aqui no estado do Ceará, Maciço de Baturité, e desde então mora no núcleo colonial Pio XII, aqui em Guaíuba, né, especialmente. Membro da primeira turma de historiadores de Guaíuba, 2004 a 2007, formou-se no curso de licenciatura específica em História pela Universidade Estadual Vale do Acaraú, a UVA, no ano de 2008. É especialista em metodologias do ensino das ciências humanas e sociais pela Universidade Federal do Ceará, que é a UFC, no ano de 2010. Foi professor de História na escola Francisco Monteiro Filho, de 2005 a 2013, escola onde cursou o ensino infantil, né, e fundamental. Também foi professor de Ciências Humanas na Escola José Tristão Filho, no ano de 2010 a 2016, no colégio em que cursou também todo o ensino médio. Professor de História, Sociologia e diretor de turma na Escola de Estadual de Educação Profissional José Ivanildo Nocrato, dos anos de 2014 a 2021, professor do Programa de Residência Pedagógica em Sociologia da Universidade de Integração Internacional da Lusofonia Afro-Brasileira, a Unilab, de 2018 a 2019, né, entre esses anos, participando da formação de estudantes de licenciatura dos países africanos Angola e Guiné-Bissau. Atualmente, voltou a assumir seu concurso público como agente administrativo na Escola Francisco Monteiro Filho, e dedica-se aí a uma de suas paixões, que é a pesquisa da história local. Foram mais de 10 anos de estudos, entrevistas, organização do acervo, escrita e, enfim, a publicação de sua primeira obra, que é Núcleo Colonial Pio XII, um resgate histórico da primeira reforma agrária no estado do Ceará, em 2021. Nós estamos falando dele, Rafael Rosário Nogueira, que nós recebemos nessa live, dando aí o seu boa noite e, em especial, as suas considerações iniciais. Seja muito bem-vindo, Rafael. Boa noite. Boa noite, Soriano. Boa noite, Alan. Boa noite, Alberto. Boa noite a todos que nos assistem, né? É um prazer estar aqui logo nessa edição que comemorou um ano do Águas do Vale e contribuir um pouco também sobre a história do Distrito de São Jerônimo, conhecido como Núcleo Colonial Pio XII, né? E um pouco também sobre a história de Guaíuba, tentando acrescentar algo que não foi dito, reforçar, aprender e ensinar. Ok, então nós agradecemos, viu, Rafael, pela sua presença aqui entre nós, Instituto Águas do Vale, mas, em especial, nós já trazemos, então, nosso primeiro bloco de perguntas, né? Nós teremos aqui, dizendo para vocês, né, que estão nos acompanhando a partir de agora, né, no Facebook, nós teremos quatro blocos, os três primeiros com perguntas, inclusive o terceiro acrescido aí com imagens, né, fotográficas, registros fotográficos, que vão ser comentados aqui especialmente pelo nosso convidado essa noite, e no quarto bloco as nossas considerações finais, né, para que então nós possamos já ir encerrando. Ok? Então vamos juntos continuando, e já no primeiro bloco abrindo com ele, Soriano Ribeiro, trazendo as primeiras perguntas. Boa noite, Soriano, mais uma vez. Então, começa por você. Boa noite, Glauberto. Reforçando, dá alegria contar com a sua colaboração, Glauberto. Seu trabalho, você é fenomenal. Bem, eu gosto de iniciar, né, fazendo as primeiras perguntas sobre quem é o um entrevistado, né, para as pessoas saberem desde o início. Então, eu queria que o Rafael nos falasse um pouco mais. Quem é o um Rafael? Como foi sua infância, né? Quem são seus pais, sua família? Então, Rafael, é basicamente uma apresentação mais detalhada de quem é sua família, de quem é você e como foi sua infância aí no nosso São Jerônimo, Núcleo Colonial Pio XII. Oi, Soriano. Meus pais são Nogueira, minha mãe Antônia Rosário Nogueira, né, professora, minha mãe, meu pai agricultor.
meus avós, eles fizeram parte dessa reforma agrária, eles eram de outros municípios, né? Meu avô materno era de Rio Grande do Norte e acabou vindo parar aqui em São Jerônimo. E meu avô paterno era de Itapiúna. Essas pessoas vieram fazer parte desse projeto e dentro desse projeto surgiu o Rafael, né? Um baiobano. Nasci em Redenção, pela mão do doutor de música, que ele me deixou. E moro aqui desde sempre. Estudei a infância, né? Aquela infância raiz, futebol, jogos, banhos em rios, açudes, brincadeiras mesmo, animes, desenhos, e principalmente futebol, né? Futebol é essa cultura que gera amizades, que faz a gente até crescer como indivíduo. Né? Brincadeiras de vários tipos, né? Fez parte dessa infância. E sempre valorizando a questão local. Obrigado, Rafael. Passo a palavra aí para o nosso Galvez. Muito bem, obrigado, Rafael, pelas primeiras perguntas, né, especialmente aí do nosso entrevistado, nosso entrevistador a você, e já passamos então a oportunidade aí ao professor Alan Felipe Silveira. Pois não. Professor Alan. Estava tentando ligar o microfone. Mais uma vez, boa noite, Rafael. Eu estou aqui com o livro, né? Eu já, inclusive, concluí a leitura esses dias, e a primeira questão, vamos fazer logo, eu penso em fazer logo a partir dele, né? Seria de. Você fala que teve um tempo para escrever esse livro, para organizar, obviamente, né? Vem a pesquisa, vem a estratégia de escrita. E você fala que isso se deu em mais ou menos 13 anos, né? Se eu não me engano. Eu queria saber, no resultado final, né? No que foi impresso, né? Do que já chegou até a nós leitores. O que mudou, né, desde a concepção desse livro, da ideia de organizar esse livro, para o resultado final, né? Era o que você já tinha em mente ou não? Mas eu queria saber no sentido metodológico e do resultado da obra, quais foram as mudanças a partir da idealização, né? Feliz, Alan, que você tenha lido o livro. Sobre esse processo, né? Esse processo de 13 anos, ele é um processo que ele muda constantemente. Se eu fosse enviar hoje para a produção, eu já faria edição. Ele sempre está em constante mudança. Mas, assim, até uma pergunta que parece que até foi combinado comigo, mas não sei se você lembra, Alan, mas você, o Cláudio, fizeram uma live para a prefeitura sobre a história de Guaiúba ano passado. A Breno convidou, eu também fui convidado para aquela live e acabei não indo, né? Por motivo que eu estava em aula, tinha aula online, acabei não indo. Ali, o meu livro ele estava concluído, naquela live, antes daquela live. E ele estava concluído com qual delimitação? A partir do Leiria de Andrade em diante. Era dali até o final. E quando eu assisti a live de vocês, né, um assunto sobre antiguidade, e deu um estalo em mim, que foi o quê? Eu acredito que tem outros donos antes do Leiria de Andrade. Então, de 2001 até 2000 e, no início de 2021 até o final, eu fui só pesquisando sobre Guaíuba, Pacatuba, essas áreas, assim, para me tentar encontrar algo novo. E eu acabei encontrando. E já o livro já passou por outra mudança, né? E essa mudança foi com base em quê? A forma como eu ia escrever ia ficar só núcleo colonial Pio XII.
que até hoje, eu acredito, tem pessoas, onde é núcleo colonial Pio XII? As pessoas podem se perguntar, né? Mas esse é o real nome do distrito de São Jerônimo. A partir das pesquisas, eu encontrei um suposto novo dono. Incrível que pareça, depois que eu publiquei, eu não parei de pesquisar. E eu encontrei um suposto novo dono antes desse. Então, a história ela está sempre mudando. Amanhã já pode ser diferente do hoje. E acredito que seja nesse sentido. Não sei se eu lhe respondi, mas fique à vontade para. Contemplado aí, professor Alan Felipe. Ok, tudo bem. Pronto, então nós queremos aqui abraçar, inclusive, a todos que estão participando. Quero abraçar aqui ao Aurélio Santos, também dando boa noite. Já nos comentários aqui pelo Facebook, nessa nossa transmissão. Ao Antônio Francimar Rodrigues, seja muito bem-vindo. A ex-vereadora Mozarina Saldanha, também participando conosco. Muito obrigado, Mozarina, pela sua participação. Vamos comentando, né? A partir de agora, com certeza, aí muitos comentários. As pessoas já nesse momento aqui participando, nós já estamos aí crescendo, né, o número de participantes dessa transmissão, e é muito importante para que você possa então comentar. Sobretudo, né, nós estamos aqui enquanto Instituto Águas do Vale sorteando, e agora no início de agosto, especialmente, né, duas semijoias, é isso mesmo, semijoias que foram doadas aí pela a professora Jane, especialmente ao Instituto Águas do Vale. E aí nós vamos estar necessariamente sendo, não é, fazendo de forma muito especial esse sorteio, tanto a semijoia masculina quanto feminina. Então, vá aproveitando, coloque nos comentários aí, não só das nossas transmissões, mas como também das publicações, né, por todo esse mês de julho, né, qual a importância que você sente ou que você vê nas lives do Instituto Águas do Vale. Então, serão selecionadas as duas melhores, tanto uma feita por uma mulher quanto por um homem, e aí então você vai poder estar ganhando aqui, né, semijoias no início, com o resultado no início do mês de agosto. Mas passamos então, o professor Valberto ainda não conseguiu entrar, eu acho que está com problemas ainda na internet dele, mas Ele passamos entrou, aí então. Valberto. Já entrou? Já. Pronto, então agora é a vez do professor Valberto. Seja muito bem-vindo, professor. Boa noite, né, as suas considerações iniciais e logo em seguida a sua pergunta aí, o nosso entrevistado de hoje, o Rafael Rosário Nogueira. Professor Valberto, o senhor nos escuta? Eu ainda estou com um probleminha aqui na internet, cara. Eu estou tentando ajeitar aqui. Eu entro já novamente. Tudo bem, sem problemas. Então, Soriano, é com você, meu amigo. Pronto. Está me ouvindo aí, né, Glauber? Enquanto o Valberto se organiza, o Alan deu esse tom mais dentro do livro. Daqui a pouco eu também vou entrar nessa questão. Mas aí eu quero saber do Rafael, onde é que ele estudou, né, na sua infância? Porque lá no seu currículo passou que ele já fez a Unilab, né, fez a UVA, mas na sua infância onde ele estudou? E qual é a outra profissão que ele tem, ou outras, né? Agora, além de escritor, né? Soriano, a escola onde eu estudei, né, os primeiros passos como aluno foi aqui mesmo em São Jerônimo, na escola Francisco Monteiro Filho. Essa escola fez, se não me falha a memória, 63 anos, desde a era colonial. Se não for a mais velha de Guaiúba, ela é uma das. E estudei, fez meu ensino infantil e meu ensino fundamental, né, 1 e 2. E em seguida, fiz o meu ensino médio no Tristão. Tristão, não sei se o Soriano lembra, mas onde era a prefeitura hoje. E se não me falha a memória, o Soriano até foi meu professor. Não lembro o tempo, mas eu tenho lembrança do Soriano de lá, assim como também do professor Adilon. Esse foi meu percurso de estudante. Estudante
Até tem um fato curioso, eu terminei o ensino médio com 16 anos, sorriso. Eu era sempre o menor, né? Como eu estudava à noite, geralmente quem estuda à noite são aquelas pessoas mais velhas, né? Geralmente. E eu era o menorzinho, né? E as pessoas faziam bullying comigo, me chamavam de piu-piu, agora pequenininho, cabelo branco. E terminei com 16 anos, parece até motivo assim para você. Ah, mas quando você vai ver, eu não aprendi. Não aprendi muita coisa, não, Soriana. Assim, o que eu precisava aprender, eu vim aprender mais com a música e com os livros. Essa questão de criticidade. E na faculdade, né? Que acabou moldando. Mas meu período de aluno foi Escola Francisco Monteiro Filho. É esse nome, né? Acho que em breve terão perguntas sobre ele. E do José Tristão Filho, escola que tenho orgulho de ter feito parte. Mas aí depois você fez num concurso público, como é que é? Pronto, em 2005 eu ainda estava cursando a faculdade. E aí abri um concurso público em Guaiúba, prefeito Antônio Carlos. Se eu não me engano, esse foi o último concurso. Abri um concurso e eu estava cursando história. E não tinha vaga para história e na área das outras áreas eu não podia fazer, porque eu estava começando agora a faculdade. Aí eu tive que ir para a parte administrativa, né? A parte que exigia o ensino médio. E aí eu acabei fazendo, era uma vaga só para São Jerônimo, e acabei passando. Nunca fiz tanto uso desse concurso, eu fui mais de licença do que. Mas hoje eu estou nele e ele é muito importante, acaba sendo uma segurança. Só comentar, né? A escola Francisco Monteiro Filho, né? Mais ou menos 63 anos, então é um marco aqui em Guaiúba, porque é mais do que a metade do tempo de emancipação que a cidade tem, né? Então é um fato aí para o Alan depois, né? Fazer um trabalho, pesquisar, não sei se você já fez ou já faz, mas é um dado importante que você coloca para a gente na live de hoje, né? Que nós temos uma escola aí. Que até então a gente só comentava muito do Mané Baltazar, Escola Reunida, Patronato, Divina Providência, enfim. E agora tem a Francisco Monteiro Filho, a escola já bem antiga, né? Talvez acima tenha outra também, né, isso, Alan? Mas também comentar, né, esse tempo que você falou aí, que eu fui seu professor, realmente eu tive uma participação por volta dos anos 2000. Dando algumas aulas, e ainda hoje conheço muita gente, fiz muitas amizades com diversos alunos, foi um tempo muito bom. Roberto, é contigo, meu jovem. Ok, então, Soriano, a gente continua, né, abraçando aqui. Estão conosco a Diana Alves, também dando o seu boa noite, nosso muito obrigado. Márcia Mendes, seja muito bem-vinda, também dando boa noite. Ana Maria participando também conosco. Diana Alves comentando aqui que só pessoas maravilhosas, nós agradecemos. José Peraújo, também dando boa noite aqui a todos, a todas e a todes. Obrigado, Giuseppe, dizendo aqui que só gente boa. Também Mauro Vitor, desejando boa noite também a todos, nós agradecemos. Além de já ter falado aqui da Mozarina Saldanha, abraçar também mais uma vez ao Francimar Rodrigues, ao Johnny Fernandes, a Aurélio Santos, a Ivete Leitão, que participa também conosco. Então vamos juntos comentando aí, participando dessa nossa live. Enquanto o professor Valberto restabelece essa conexão, a gente traz mais uma pergunta agora do professor Alan Felipe Silveira. Pronto. Vou manter a pergunta no livro também, mas tentando relacionar um pouco com a atividade do professor Rafael, que é o ensino, né? Rafael, o resumo do livro, você diz que ele você deixa claro que ele é um livro de história local. E ao longo dele, né, também no início, você deixa também evidente que o seu interesse é que esse livro sirva ao ensino de história, né? Então, a pergunta é qual a importância, por exemplo, que nem sempre é cumprida do uso
do ensino, ou melhor, do uso da história local, né, da utilização de uma documentação e a interpretação dessa documentação local para o ensino de história. Ok, Elan. Se não me engano, lá em 1994, quando foi aprovada a LDB, começaram a exigir o conteúdo afrodescendente, porque a história acabava sendo uma história de heróis, só de heróis, excluiu um determinado grupo. Nos anos 2000, essa lei foi reforçada pelo ex-presidente Lula e também acrescentado o indígena. Então, acredito que no futuro próximo, a obrigatoriedade da escola da história local ela vai ser exigida. Então, um dos objetivos desse livro é alertar para isso. Alertar, antecipar, né? Quem sabe aí um pioneirismo do município em trabalhar a questão da história local antes de uma lei federal. Rafael, é possível isso? É. Pacatuba, eles têm ensino de filosofia no ensino fundamental. Então, acaba sendo algo possível. Sobre o ensino nas aulas, existem duas formas, existem várias, né? Mas eu vou colocar duas formas que se pode trabalhar a história local. Estou falando isso porque eu trabalho história local nas minhas aulas desde 2009. Eu trabalho, documentação, inclusive quando eu exibi as imagens, tem um aluno apresentando em 2008 ou 2009 sobre história local. Eu estou dando aula de história, vou dar um exemplo. Em Guaiúba, sobre a Revolução Industrial. E eu não citar a Estrada de Ferro junto do conteúdo. Então, é algo que... E esses links, eles podem ser feitos dentro da disciplina de história ou futuramente dentro de uma disciplina exclusiva de história local. No livro, o Alan leu, né? O Alan, de uma parte que eu citei o integralismo. Fiz um link, porque o livro é sobre o colonial Pio XII, mas aí eu deixei um pouquinho de feijão pelo caminho para quem vier explorar. Não sei se eu cito uma parte do integralismo. Então, se eu estou dando uma aula sobre nazismo e fascismo lá no período entre guerras, o que isso tem a ver com Guaiúba? As pessoas podem se perguntar, e o professor ali, muito bem, ele pode falar que existe um partido. O nazismo ele surgiu na Itália e se espalhou pelo mundo. No Brasil, esse partido foi chamado de integralismo. E esse partido desceu para o Ceará, marchou sobre Pacatuba, marchou sobre Guaiúba, marchou sobre a Torre, marchou sobre Água Verde. Então, eu acredito que o professor... Mas infelizmente, tem um porém. O professor pode muito bem trabalhar isso, mas o professor também precisa ser formado para isso. Ele precisa ter essa habilitação. Hoje, infelizmente, existem professores que se recusam a trabalhar com questões interpretativas na aula de história. Então, é uma barreira que precisa ser rompida. Mas eu acredito, essa parte minha idealista, ela diz que no futuro próximo essas coisas poderão mudar. Infelizmente, o Decoreba, aquela educação bancária, que tem sua importância em algum ponto, mas não trabalha a criticidade do estudante. Então, quando muitas vezes percebemos qual a função da educação, pergunta simples, é formar cidadão. O que é cidadão? Pessoas conscientes dos seus direitos e deveres. Por que nós não estudamos a Constituição em sala de aula? Por que nós não estudamos a história local, que é o mais próximo da pessoa conseguir enxergar a possibilidade de lutar mais com os seus direitos? É complexo, é difícil, mas eu acredito ser possível. Embora dê mais trabalho para o professor, infelizmente, quando fala em mais trabalho, a recusa ela é imediata. Obrigado, então, professor Alan Felipe, Rafael Rosário, pela resposta. E a gente continua aqui abraçando ao Heitor Silva, dizendo que está prestigiando esse cara muito bom. Inclusive, foi meu professor, então deve ser seu aluno aí, foi seu aluno, Rafael, que está acompanhando também nesse momento. Antônia Rosário dizendo boa noite, parabeniza toda a equipe. Muito obrigada aí, estou muito orgulhosa de nossa história, de nosso escritor. Eu creio que seja aí a sua genitora, né? Sua mãe, não é isso? Acompanhando também esse momento. Já passo então agora as considerações iniciais, também o seu boa noite e a sua pergunta, professor Valberto, até que enfim. Seja muito bem-vindo. Até que enfim aqui, ainda tive que aqui ligar para a empresa de
internet aqui para ver se dá para melhorar a conexão, estava muito ruim. Quero agradecer aí o Rafael por estar aqui com a gente, o Alan Felipe também, meu amigo Glaubécio, o Soriano e todos os internautas que estão aqui já. São 24 pessoas aqui online. Para a gente é muito importante, né, a presença de vocês. E o que eu acho interessante aqui, que eu já peguei o bonde andando, né, então às vezes é ruim, mas eu gosto de história, gosto de preservar a memória de uma cidade, começando pela arquitetura, pelos seus fundadores, isso é muito importante. E nessa fala, nessa história, nesse percurso, existe uma figura com quem a gente se consultava, que era o professor Simval, quando a gente queria saber alguma coisa de história local, né? Inclusive tinha um livro antigo dele, e enquanto o pessoal pedia para consultar, que era sobre a história de Pacatuba e também de Guaiúba. E aí o que eu acho interessante é a lógica do ensino estatal, que é o pior ensino que existe, é o ensino do Estado. Ensino estatal é o pior, porque aí tem que ter uma lei para ensinar a história local, que eu acho isso a maior imbecilidade que existe. Não precisa de uma lei. Ora, se você mora em Guaiúba, você pode saber a história do Brasil toda, mas se você não souber a história de Guaiúba, é a mesma coisa que nada. Tá entendendo? Então, para mim, eu acho isso uma bobagem. Acho que isso tem não precisa de uma lei, o que precisa de ações. E aí tem um bocado de historiadores em Guaiúba. Vocês poderiam formar um núcleo, um curso, igual o Brasil Paralelo. Brasil Paralelo aí não tem um monte de curso aí de história, de coisa, várias coisas aí. Eu acho que vocês poderiam montar uma página aí só ensinando história. Não precisa ir para a sala de aula, não precisa ser professor do município. Um professor talibado aí aliás, nomeado pela prefeitura ou pelo estado para fazer esse trabalho, não, pessoal. Então, acho que ensinar a história local, para mim, é de suma importância, que você preserva a história da sua cidade, se você sabe de onde foi que você veio, tá certo? Você mostrar aquelas pessoas que contribuíram verdadeiramente. Feitas essas considerações iniciais, eu quero fazer a seguinte pergunta, rapaz. Qual foram as dificuldades? Não sei se o pessoal já fizeram. Qual foram as dificuldades que você enfrentou para escrever esse livro? Porque há várias dificuldades. Porque quando o livro tá pronto, aí tem ali 200 páginas. Aí a pessoa diz: rapaz, 200 páginas, 50 páginas, 30 páginas. Mas uma página de qualquer área, ela é difícil da gente escrever. Feito o processo de escrita, existe o processo de você mandar confeccionar o livro. Feito a confecção do livro, tem a parte da venda. E tudo isso requer tempo, dinheiro, horas e horas pesquisando. Então, a minha pergunta vai nessa direção, Rafael. Ok, Roberto, essa pergunta ninguém ainda tinha feito. Ela é uma pergunta que me faz voltar no tempo, né? E lembrar lá do início, né? Primeiro, de onde partiu, né? Vou pegar esse gancho. De onde partiu essa ideia de escrever, de falar sobre a história local? Durante a faculdade, né? Aí eu queria abrir um parênteses, Soriano, para falar que da Jane, professora Jane, da escolinha lá do de Alice, e ela fez um trabalho bem semelhante ao da Fátima Leitão. Ela trouxe duas faculdades para Guaiúba, uma de português e uma de história. E se o livro saiu hoje, foi graças a ela, né, no carrinho, se não me engano, na Rua Erineu, indo anunciar lá nos distritos a faculdade. E durante o curso, apresentava uns trabalhos, né? Levava os professores, eles instigavam muito, e às vezes contavam um pouco da história do São Jerônimo, essa história que eu escutava das pessoas, nunca da importância, nunca era fascinado em história, foi desenvolvendo aos poucos, né? E acabou que os professores diziam, né? Escreve, senão vão roubar tua história, ficava ameaçando, dizendo que a história era para um livro, pra etc. E isso foi meio que motivando. Aí a primeira das dificuldades foi pesquisa. Porque se fala em pesquisa hoje,
Hoje os métodos já estão mais avançados, as facilidades são enormes, mas lá em 2009 não era. As coisas eram bastante difíceis, a internet em si ainda estava querendo dar os seus primeiros passos. Então, o primeiro passo foi o que estava no meu alcance, ouvir, ouvir, né? Se o historiador for produzir algo, ele, sem ouvir as pessoas mais velhas, ele comete um grande erro. Porque esse livro é um recorte de depoimentos que eu materializei, ouvindo as pessoas. E aí, nesse ouvir, você escuta coisas. Vou dar um exemplo. Uma família disse que foi perseguida pelo DOPS no período militar, aqui no São Jerônimo. Aí eu fiquei assim, com aquela pulguinha atrás da orelha, meio que duvidando. DOPS, DOPS. Aqui? Deus, mais na frente, eu fui no Arquivo Público do Ceará, trouxe quase 1.200 arquivos no pendrive, olhando um por um, que não tem pesquisa por nome. Tem que ser olhando, olhando. E eu encontrei o depoimento, né, e comprovei isso. Então, ouvir foi o primeiro passo. Tem um... Esse material era em PDF, você pegou? Ele é imagem digitalizada, nem PDF é. Não dava Mas para fazer. existem técnicas hoje que reconhece, tá certo? Você faz, monta um banco de dados com imagem, você pesquisa, você encontra, né? Já existe essa tecnologia. Desenvolveram isso, é verdade. Foi Já tem. site da Famílias, Busca Familiar. Hoje ele desenvolveu esse sistema que você falou aí, que facilita a pesquisa para pegar as origens familiares. Essa foi a primeira dificuldade. Tem um rapaz aqui que ele está entre os entrevistadores, que ele me acompanhou. Ele não sei se ele lembra dessa história, mas ele foi comigo entrevistar um coordenador dos imigrantes japoneses aqui no Ceará, chama-se Soriano Ribeiro. Isso em 2010. Ele é um testemunha aqui do e foi comigo lá na clínica Leiria de Andrade entrevistar o neto do Manuel Leiria de Andrade, que era o antigo dono do São Jerônimo. E nessas pesquisas, também uma referência em medicina clínica em Fortaleza, que você já ouviu falar, oftalmologista Leiria de Andrade, que é o Júnior, no caso, esse, ele nasceu em Pacatuba. E eu tenho praticamente certeza que ele é um guaiubano, porque eles moravam aqui e os partos eram normais. Então, trouxe ex-colonos, ex-funcionários para entrevistar isso em 2010. Vai estar exposto nas fotos que o senhor vai colocar depois. Mas aí, dificuldades, bate o desânimo. Chega um determinado momento que bate o desânimo. E aí você vai ter que buscar energias. E essas energias, elas muitas vezes vêm de outras pessoas. Vou dar um exemplo. O Cielo, ele já foi, o professor Lucido, ele foi entrevistado por vocês, eu acho que vocês lembram. A mãe dele, Dona Heloísa, era enfermeira lá, eu entrevistei ela. Nessa entrevista, ela me deu uma coisa que ela guardou por tantos anos. Foram mais de 30 fotos ainda do formato, aquele formato bem antigo, mas uma qualidade boa. E ela me deu o caderno que ela fazia os registros de partos e encaminhamentos. Ela é autora de mais de 250 partos aqui nessa área. São Jerônimo, Dourado, Terra Seca, Pedra d'Água. E ela me deu, inclusive no livro está transcrito. Eu transcrevi ele para o livro. Então, alguns momentos quando eu pensei em desistir, eu lembrei dela que ela me deu. Porque aí eu fiquei me questionando, Roberto. Por que que ela me deu esse material, guardou tanto tempo? Eu acredito que ela viu que eu poderia materializar isso futuramente e não se perderia para as traças, né? As traças acabavam por não acabar com o material. Um outro ponto foi que me incentivou a ter dificuldades foi 2010. Eu estava dando aula em São Jerônimo, chegou uma equipe do jornal O Povo lá para fazer um reportagem sobre a imigração japonesa. Aí, nesse dia, eu falei para eles que eu iria escrever um livro de história local. Pronto, ficou público. O Facebook estava começando a surgir, em ascensão. Aí, acabou. Onde eu chegava, as pessoas, cadê o livro? Aí, isso aí foi um bullying comigo. Onde eu chegava, as pessoas cobrando, se tornou público. Aí, eu me vi também nessa obrigação. Uma dificuldade muito grande que eu tive foi em 2014 até 2021.
que eu fui trabalhar na escola profissional de Guaiúva. Muitas pessoas fogem da escola profissional, porque lá o trabalho é dobrado, o trabalho é pesado, a sua energia fica lá. Lá o professor tem que vestir a camisa, não tem essa. E lá minha energia ficava, eu chegava em casa esgotado, integral, não tinha esse tempo todo. E fazia pouca coisa, a produção, esses 8 anos, a produção foi pouca, pesquisa e etc. E aí aconteceu um fato negativo na história da humanidade, que foi a pandemia, que acabou que deixou preso dentro de casa, né? E aí foi o momento que eu precisava para desenvolver minha pesquisa, para tentar fazer algo. E coincidiu também que eu saí em abril do ano passado. Houve um rompimento de contrato, né, por conta dos efetivos. Acabei fazendo concurso, estudei, acho que foi o único concurso que eu estudei mesmo. Passei em todas as etapas do estado, e 73%, né, era de 80 questões, eu acertei 58, passei em tudo. Só que na hora da nota de corte, acabou que a nota de corte de história foi 60, a mais alta de todas. Enquanto matemática foi 46, história foi 60, e eu 58 pontos, chorando por 2 pontos, chorando no bom sentido, é claro. E terminei de escrever. Quando terminei de escrever, pronto, resolvi tudo. Não, os problemas só estavam começando. Eu nunca tive experiência em escrever livro. E começou alguns pontos. O que é diagramar? O que é capa? O que é a formatação? Eu já passei por isso aí. Tipo de letra, meu Deus, editora, o que é isso? Onde é que eu vou encontrar os valores, o risco, o investimento? E teve outro ponto, eu escolhi, conversei até com o Soriano esses dias, eu escolhi fazer tudo por conta própria. Apesar de todas as dificuldades, eu me orgulho de ter feito tudo por conta. Tive ajuda familiar, minha esposa, Jeane, minha mãe, e tive ajuda, mas assim, externo, não. Preferi não pedir. Mas esse de capa, a capa do livro. A capa do livro tinha que ser diagramada. E eu domino um pouco tecnologia, mas essa parte de diagramação eu não sei. Lá vai eu perturbar as amizades aí também entram. Professor de informática, STEM, da escola profissional, diagramou a capa para mim. Minha esposa escolheu o estilo da capa e eu escolhi as imagens. Né? Mas as dificuldades são enormes. Primeiro, você vai comprar um livro. Um recurso próprio. No poker tem uma jogada chamada all-in. É onde você aposta tudo, você faz o investimento. Você pode ter o dobro ou você pode ter nada. Então esse foi o risco que eu fiz quando eu comprei esses exemplares. E graças a Deus se esgotaram todos. Até a lista de espera lá para março, para final de agosto, já tem uma lista de quase 20 pessoas na espera pelo livro. Então isso me deixa bastante feliz, mas essa pergunta foi muito curta, porque as dificuldades elas foram enormes e dá vontade de desistir, certo? Mas é isso. Rafael, eu já passei por isso também, porque eu publiquei um livro há algum tempo atrás e eu passei mais ou menos esse período aí seu também. A gente escreve e fica ali aí com os afazeres da gente, com os afazeres, aí você deixa um pouco ali de lado o que você está fazendo. E aí, quando vai para a diagramação e tudo mais, mas graças a Deus, a editora que eu contratei, né, que eu fechei contrato, ela fez essa parte de revisão ortográfica, fez essa parte de diagramação. Eu só tive um problema porque, como eu tinha digitado no LaTeX, que é um editor de texto matemático, e aí eu tive que passar por hoje. E aí eu tive que contratar a pessoa para fazer isso e depois organizar as fórmulas que tinha de matemática lá. Mas a gente passa por isso mesmo. Mas o que é importante que eu vejo na sua saga, que na verdade é uma saga, é a ação individual. É a ação humana. Não teve alguém que veio dizer, tu tem que fazer isso, você foi lá e fez. Então, o que é mais importante é isso. É isso que eu tento mostrar para as pessoas, que é a ação da pessoa de forma individual que gera resultados inesperados. Valvécio, passa a palavra para você, meu patrão. Só acrescentando. Na verdade, a minha editora fui eu mesmo. Né? Eu paguei apenas a impressão. E nas minhas pesquisas, não queria deixar passar isso que eu vou dizer agora.
táticas para vender, né? O marketing para vender o livro. Isso eu deixei tudo por conta da editora. Só, eu não quero nem um livro aqui. Eles me mandaram 6 anos, eu não quero sair vendendo livro canto nenhum, não. Você deixa lá. Porque aí eles fazem o registro na Biblioteca Nacional, que era o mais importante, tá certo? Que é uma das coisas importantes, você ter um livro registrado com o ISBN e registrado na Biblioteca Nacional. Que isso aí eles mandam uma cópia para lá. Eu acho que, salvo me engano, eu acho que eles mandam uma cópia. Então, isso que é importante. Aí nessas pesquisas para vender mais, eu vi que a orientação para colocar o livro logo na abre a capa, tem aquela primeira capa, aquela do autógrafo, para colocar Fortaleza, Ceará. Já facilita, né? Você tá só colocando Fortaleza, Ceará. Capital, aí eu disse assim, eu vendo 4, mas... Rafael, eu acho que vocês aí, que estão em Guaiú, você, o Alan, o Giuseppe, o Cláudio Peixoto, entre outras pessoas, deveriam fazer uma sociedade sem fins lucrativos. E aí arranjar um monte de parceiros que pudessem investir. Por exemplo, ó, lá na Guaíba tem um rapaz aí, um trabalho de mecena. Né? Ó, tem um cara que está querendo aqui fazer um livro. Aí o cara olhava lá, tinha um corpo de pessoas que poderiam aprovar ou não esse projeto, e aí fazer um investimento, porque se você for esperar só para o investimento estatal, isso é muito difícil, isso é quase fora de questão. E aí poderia surgir muitas boas ideias, muitas boas práticas, e alavancar várias áreas, tanto na área de economia como na área de educação, porque às vezes tem muita gente boa aí e às vezes está precisando só de uma focinha, sabe? Para o cara ir um pouquinho mais longe. Então, poderia investir tanto nessa área de produção intelectual, como também do cara poder estudar. Às vezes o cara precisa só do dinheiro de uma passagem. Às vezes o cara passa numa faculdade aqui, mas ele não tem o dinheiro para pagar passagem todo dia, entendeu? Então, se tivesse aí um grupo desse que se reunisse, tá certo? E aí, contribuições voluntárias mensal, tá entendendo? Eu acho que vocês que estão aí deveriam pensar nessa ideia. Glaubécio, é com você, Glaubécio. Ok, então, obrigado, professor Valberto. A gente continua aqui fazendo esses registros, né? Você que está participando conosco através dessa live. A Regina Ribeiro dizendo orgulhosa de você, Rafael, parabéns. Giuseppe Araújo dizendo extremamente importante, concordo com o professor. Mozarina Saldanha desejando aqui parabéns, né, ao Rafael, dizendo parabéns. Giuseppe diz que memória histórica, consciência de classe e interpretação de texto. Francisca Peixoto dizendo parabéns, Rafael. Eliezer Chaves Ferreira, parabéns a todos os envolvidos nessa bela obra. Também Giuseppe, mais uma vez, dizendo Jane é maravilhosa, já que foi citada aí pelo nosso convidado de hoje. Marfilda Caetano dizendo você é nosso orgulho. São Jerônimo está de parabéns, uma história rica contada por nosso menino. É isso que ela utiliza aqui, a expressão, né? Também a Ocura Zuleide, é isso mesmo, também dizendo parabéns, Rafael, boa noite. Aldênia Viana também, parabéns, Rafael. Wagner Gomes, boa noite a todos. Né? A Eliezer Chaves dizendo, não vejo a hora de chegar, do meu chegar aqui em Guarujá, São Paulo. Olha aí, nós temos aí pessoas em Guarujá, São Paulo, acompanhando. Eliezer Chaves Ferreira. Elisângela Silva dizendo boa noite a todos. Aurélio também dizendo que vou querer também o livro, Rafael. Olha aí, o Aurélio também falando. Lázaro Pontes desejando boa noite. E Ana Maria também aqui dizendo parabéns, Rafael, pelo seu trabalho. Então, dona aí uma salva de palmas também para você. Então, com a pergunta do professor Valberto Feitosa, nós encerramos aqui essa primeira parte, esse primeiro bloco, né, especialmente em que também a gente faz aqui, né, um apoio, registramos os nossos apoios, especialmente aqueles, né, que fazem justamente essa live estar no ar. E nós agradecemos aqui, né, a Zipnet, que tem internet 100% fibra ótica no centro de Guaiúba, localizada ali na rua Antônio Ascioli, no centro. E você pode contactar aí a Zipnet através do número 985648946. Eu falei 985648946, é a Zipnet, a internet 100% fibra ótica de Guaíba. Também eu falo para você de Forte Doce, é isso mesmo, rapaduras e doces, diversos sabores,
para todos os gostos. Você pode, então, localizar a Forte Doce lá na Ceasa, em Maracanaú. É, e você pode também contactar através do número 3245-7020. Vou repetir, 3245-7020. Estou falando para você de Forte Doce, rapaduras e doces, diversos sabores para todos os gostos. Dando continuidade à nossa live, né? Já estamos com todos vocês aqui, vamos mandando aí nos nossos comentários, participando, é muito importante a nossa participação. Pedir também ao professor Valberto que de vez em quando ajude aí a gente a ver alguns comentários, caso eu esqueça ou passe. Então, eu ajudo, rapaz, eu faço essa segunda voz aí como gay, né? Muito bem, muito obrigado. E aí a gente já começa mais uma rodada, o nosso segundo bloco de perguntas que vem chegando com ele, Soriano Ribeiro. Beleza, nobre Glaubécio. Eu também adquiri aqui o livro, né, do nobre Rafael Rosário. Rafael, eu quero te perguntar o seguinte. Aqui no teu livro você se refere, né, a Sesma Maria de Guaiúba com Y e depois fala Serra, né, de Gaíba, né, G-A-I-B-A. Né? Queria que você comentasse o que é que você viu diante da sua pesquisa Guaiúba com Y, né? E originalmente eu creio que seria Gaíba a primeira palavra, depois veio Guaiúba com Y. Você comentasse um pouco desse termo, porque o professor João Rodrigues esteve aqui conversando conosco, e ele é um defensor de nós escrevermos Guaiúba com Y, sendo fiel à primeira escrita do nosso nome, né? Então, com a passagem dos tempos, o passar do tempo, tiramos o Y e colocamos o I. Então, eu queria que você fizesse um comentário sobre isso e explicasse, né? Porque eu cresci sabendo que era São Jerônimo. Depois de adulto é que eu vim saber, né, que era Núcleo Colonial Pio XII, e a gente só encontra o Núcleo Colonial Pio XII nos mapas, nas escritas. Ok, Soriano. Vamos lá tentar responder. Antes de começar a falar da Seis Marias de Guaiúba, eu também abri um parênteses para falar de uma personalidade muito importante, né? Geralmente temos a mania de classificar quem é primeiro, quem é segundo, quem é o melhor historiador. Eu acredito que em Guaiúba a primeira cadeira esteja ocupada eternamente pelo professor Simval Leitão. Para baixo é onde surgirão os outros. E através dele, né, da pesquisa dele, em tantas dificuldades passadas, sabemos que hoje quem é Domingão, sabemos que Seis Marias, sabemos das famílias, e a partir daí a pesquisa ela foi ampliada. Então, seu Simval, vou deixar aqui meu agradecimento a ele. Esse nome, Gaíba, inclusive está no documento que o Odilon disponibilizou, né? Ele trouxe a carta de Seis Marias, disponibilizou para a prefeitura, me fugiu um ano agora. Mas era como era chamado, se não me falha a memória, como era chamada a serra pelos próprios nativos. E esse nome foi passando por um processo. Tem casos nas pesquisas de jornal, Goiúba, Gaíba, escreviam errado. Mas ele passa, se não me engano, o Cláudio também fez um estudo sobre essa sequência de nomes, três nomes, e chegou Guaiúba, aí teve uma reforma e acabou saindo o Y, né? Inclusive, outra pessoa também que bate muito nessa tecla, quando eu entrevistei ele, era o Paulo Apolônio. Ele é um defensor de Guaiúba voltar com Y, que os vereadores eles possam fazer essa alteração. Até mesmo aquela definição do José de Alencar, que não é algo tão científico, mas o Y ele tem um peso na definição lá de por onde vêm as águas do vale. E, tentando responder a outra pergunta, São Jerônimo, Núcleo Colonial Pio XII. Esse nome ele causa espanto nas pessoas ainda, aparece nos mapas. Soriano, Núcleo Colonial Pio XII é a partir de 1958. Vou tentar explicar. Antes, São Jerônimo chamava Sítio São Jerônimo. Antes de Sítio São Jerônimo, não está no livro detalhado, mas chamava Riachão. E esse nome veio. Sítio São Jerônimo, Quarteirão de São Jerônimo. E
Fazenda São Jerônimo, da época do Leiria de Andrade. E quando essa fazenda foi vendida para o Instituto de Colonização e Migração, que é o INCRA, hoje INCRA, passou a se chamar Núcleo Colonial Pio XII. Eu explico por quê. A criação é outro fato importante que poucas pessoas sabem, mas dentro de Guaiúba tem um lugar, o dito cujo que nós estamos falando, que foi criado por um presidente da República, Juscelino Kubitschek de Oliveira. Está lá o decreto na página da presidência, na página do Senado. Ele criou esse lugar. Está no livro também. E por que Pio XII? A criação deu 31 de outubro de 58. Se eu não me engano, em 9 de outubro de 58, morreu o Papa Pio XII. Esse Papa, acho que o Alan já deve ter estudado sobre ele, é um polêmico Papa que diz que ajudou o nazismo na época, né? Ele foi condenado, né, na linguagem atual, cancelado por conta disso. Mas hoje, documentos, inclusive o Papa atual postou que ele teve que salvar vários judeus da morte. E o que é que tem a ver a morte do Papa com a criação do Núcleo Colonial Pio XII, né? Esse Núcleo Colonial Pio XII surgiu de outro fato importante que aconteceu na cidade de Campina Grande, na Paraíba. Olha aí, outra situação. Eu já saio da história local, fujo da estadual e caio dentro da regional junto com a nacional. Houve o chamado Encontro dos Vistos. Quando se fala em história do Nordeste, a seca sempre tem que estar ligada, né? Perdeu a ocupação de várias áreas e etc. Esse encontro, lá na Constituição de 1891, houve a separação de igreja e Estado. Cada um ficava na sua caixinha. O Brasil passou a ser um país laico. Só que alguns bispos, na parte da capa eu vou falar desse bispo, um pouco mais, arcebispo, que é Dom Helder Câmara, e outros vários bispos nordestinos, incluído Dom Expedito, se não me engano, de Pacatuba, participaram desse encontro. Eles juntaram o poder espiritual, que era o poder religioso, junto com o poder material, que é a parte da política, e procuraram soluções para o Nordeste, que passava por situação de secas e consequências. Aqui no Ceará, o jornal O Povo noticiou recente os campos de concentração, né? Geralmente lembra do nazismo, mas aqui teve campos de concentração por conta dos retirantes, fugiram da seca, né? Isso está presente na história de Guaiúba e do Ceará. E aí, dentro desse encontro, foi feitas várias ações, e que teve a presença de Juscelino Kubitschek. Daí ele ter criado o Núcleo Colonial Pio XII e ter dado esse nome, porque aqui está muito ligado à questão religiosa. Então, seria Núcleo Colonial São Jerônimo. Mas por conta da morte desse Papa, os bispos, Francisco Monteiro Filho e outros homenagearam o Papa Pio XII, dando nome a esse lugar. São Jerônimo tem uma imagem, recebe nesse período uma imagem, né, do santo. A história popular que veio de Roma, eu acredito nesse fator, Francisco Monteiro Filho, ele frequentava bastante, inclusive ele recebeu uma comenda do Papa, passou a ser o nome do padroeiro. Nisso, com a emancipação política de Guaiúba de Pacatuba, e a emancipação colonial também aqui no final dos anos 70, começou a voltar o nome São Jerônimo. Esse nome nunca perdeu força dentro do lugar. Mas o nome real daqui é Núcleo Colonial Pio XII, decreto federal. Quando alguém derrubar esse decreto federal, esse nome pode mudar. Inclusive as delimitações, né? Eu consegui o um mapa nas pesquisas, as delimitações que acabaram por ser mal feitas, até por falta de material científico para comprovar algo, mas o real nome daqui é Núcleo Colonial Pio XII, tá ligado ao Papa Pio XII, homenagem. Está ligada ao primeiro encontro dos bispos do Nordeste, onde o poder religioso entrou nas questões políticas em prol do Nordeste. Só reforçando, né? Rafael, obrigado pela resposta, estou contemplado, mas você comentou da questão de nós irmos, né, lá em Fortaleza, conversar lá com o pessoal do Leiria de Andrade, né, e com aquele senhor lá japonês. Então, realmente, eu fiquei satisfeito com aquele convite de colaborar naquele momento com você. E foram duas experiências muito boas, né, porque estava conversando, o Leiria de Andrade era muito forte pela questão da oftalmologia. E também, naquela época, tinha uma pergunta, né? Nós temos uma Leiria de Andrade, a rua Leiria de Andrade, em Guaiúba. E mais na frente eu vou fazer a pergunta sobre o Leiria de Andrade, tá certo?
Temos também no São Jerônimo, então tinha essas curiosidades, né? E você me ajudou a matar um pouco. E em relação àquele senhor lá, que agora esqueci o nome, aí foi interessante. Qual é o nome dele? Orrama, Xorrama. É, esse mesmo. Foi interessante porque, além da sua pesquisa, a gente fez outras perguntas de cunho mais de curiosidade, né? E levou a gente para conhecer aquela espécie de templo, né? Da religião dele e tal. Então, foi bem interessante aquele momento. E realmente você tem razão, né? Foi mais de 10 anos de pesquisa. Isso foi em 2010, né? 2010, né? Tinha até esquecido. Alberto, é com você, garoto. Obrigado, então, Soriano. Com certeza vamos dando continuidade e passamos aí a oportunidade, também a pergunta, nesse segundo bloco, do professor Alan Felipe Silveira. Rafael, tem um ponto do livro que você fala algo mais ou menos parecido sobre a organização do núcleo, o sentido material, né? Fazer inveja a estrutura de qualquer município, né? Possuir uma escola, possuir energia, né? em determinado setor, os dois açudes, enfim, carro, seria de fato um território quase autossuficiente, né? Em relação ali no finalzinho dos anos 1950 para início dos 60. Né? E, claro, né, com toda essa assistência financeira e projeto, né, do governo federal, né, tendo a sua administração interna. E eu fiquei pensando agora nisso, né, até em face das pesquisas que eu já havia feito e havia começado nesse sentido de uma história política, né, local, que a gente sabe que na história do Brasil, desde o Império, houve, né, nessas comunidades rurais, né, de pessoas livres, em que se formavam fazendas, né, com seus agregados, enfim, que o poder do chefe, do senhor, né, proprietário, era muito, muito grande, né, em cima desses sujeitos que estavam ali ao seu redor. Né? Ou seja, que conceitualmente, por exemplo, José Murilo de Carvalho chama do mandonismo, né, do clientelismo, enfim, do que mais popularmente a gente entende como coronelismo, né? Práticas que às vezes a gente ainda atribui. E pensando na organização, né, material do núcleo, como você bem descreve, né, era um lugar com uma estrutura importante para a sobrevivência daqueles indivíduos, qual teria sido, se houve, né, a influência e a relação daqueles colonos que podiam utilizar de tudo isso com os grupos políticos municipais? Né? Será que teria sofrido, ou eu falo sofrido no sentido de acontecido, né? essa influência, né, do poder político local naquele sentido, né, que eu deixei anteriormente dito? Alan, o núcleo colonial Pio XII, ele acabava funcionando como uma ilha. Mesmo dentro de Pacatuba, ele acabava ilhado, porque ele acabava por ter recursos próprios. A política estava presente? Acredito que sim. As pessoas acabavam por não perceber tanto. Vou dar um exemplo. Um prefeito de Pacatuba presente no núcleo era o senhor Antônio Fradique. Se não me engano, tem duas fotos da colônia em peso com ele dentro do livro. Mas eu acredito que até essa influência política, tipo de politicagem, funcionava pouco. Até porque aqueles anos eram os anos de chumbo, né? Então, a colônia acabava sendo governada de acordo com as ordens federais. Então, as medidas não eram democráticas.
inclusive algumas pessoas que tentaram contrariar, quebrando aquela teoria que diz que a ditadura só persegue, ditadura ou regime militar só persegue comunista. Não, pessoas, até um ponto importante, pessoas que me contavam essa história, eu não acreditava e comprovei, em relação da minha família, questionaram aqui um desvio na cooperativa. Então, não é tão esse mar de rosa. E essas pessoas foram acusadas de subversivos, bolcheviques. Eles não sabiam nem o que é isso. Então, assim, e foi sério, ameaçada de ser expulsas. Onde é que está isso, Rafael? Onde é que está a prova? Nos arquivos do arquivo público e também lá no depoimento no governo federal, porque teve um deputado federal do Ceará que fez a defesa dos colonos lá. E o advogado deles era um cidadão chamado Lindolfo Cordeiro, que foi assassinado. Um ativista mesmo do campo das minorias aqui no Ceará. Teve esse fato, né? Esse fato que até me orientaram a não colocar no livro, mas eu não tinha como deixar fora, não. Tinha que colocar mesmo. Mas, tirando assim, essas questões, as pessoas acabam por receber esse assistencialismo. Vou dar um exemplo. O Ayuba tem 35 anos. Eu não vi nenhum museu em Guaiúba ainda. No Colonial Pio XII tinha um. Museu de Artes Regionais, onde era o clube. Então, o núcleo colonial tinha coisas que hoje as prefeituras não têm. Então, não se compara, evidente. Tem alguns fatores. Mas, tipo, a segurança, outros aspectos, a amizade, a honestidade, o ensino de qualidade. Você vai com uma professora que ensinou a japonês a ler. Né? Aculturou. E hoje, profissionais acabam chegando uma faixa sem saber ler. Mas sobre essa influência, eu acredito que pouco. É evidente que a política é presente, mas por ser uma colônia de recursos federal, o municipal acabava que não tinha tanto poder. Embora já tenha visto, né, na Casa Grande, onde é o posto, um governador chamado Parfizal Barroso já veio, já almoçou, já deliberou verbas para a construção de estradas, há registros lá. Juscelino Kubitschek, que cogitado de vir para fazer a inauguração, consegui aprofundar essa pesquisa para descobrir se ele veio ou não, se foi só em Fortaleza. Mas a política está presente em todos os locais, mas assim, visível na cabeça das pessoas que eu falei, que eu pesquisei, é uma área que eu não consegui viver, eu não peguei esse tempo, mas pelo que eu ouvi das pessoas, que pouco preferência é política, mas as medidas que alegravam o povo mesmo, que comentam esse desabafo das pessoas de dizer que era um paraíso, entre aspas, mas um paraíso, é relato de quem viveu na época e que gostava. Então, quem sou eu para discordar de qualquer coisa? Nobre. Ok. Pois não. Contemplado aí, professor Alan Felipe? Beleza. Então, a gente já passa, então, para o professor Valberto Feitosa, que já vem aí, então, com mais uma pergunta. Pois não, professor? Obrigado, Glaubécio. Glaubécio, antes de eu começar a fazer alguma pergunta, eu vou mandar aqui um abraço para as pessoas que estão na live e que, eventualmente, você não tenha falado. A minha amiga Lisânia Silva, que sempre está aqui presente, meu amigo Aurélio Santos, lá da Eletrônica, o Lázaro Pontes, que está nos assistindo aqui, Marta Peixoto, o Antônio Ribeiro Ribeiro, a Ivete Leitão, e temos aí com a gente aí o ex-prefeito Antônio Carlos Fradique, né? Ele está dizendo aqui, pessoa que admira e quer muito bem, né? Falando de você, Rafael Rosário. Rafael, a minha pergunta, eu comprei seu livro, mas até agora não chegou aqui, por N motivo. Primeiro que eu não fui em Guaíba pegar o livro, tá aí com o meu amigo Soriano. Mas aí eu recebi aqui algumas fotos e eu tenho interesse num assunto aqui que você colocou. Você colocou aqui, eu tô olhando para a imagem aqui, tá bom? Agora, ó, você falou do catolicismo, do protestantismo, as rezadeiras, e aí tem um nomezinho aqui que é a Tenkiriko, é? Como é que pronuncia isso? Tenkiriko. Pronto.
Tá bom? Eu acho que é no aspecto religioso, né? Que nesse caso, tá certo? Tá na seção da cultura, tá certo? As religiões, né? São Jerônimo e Pio XII, tá bom? E aí a minha pergunta vai ingressar em duas coisas, tá certo? Os protestantes e as rezadeiras. Eu faço fisioterapia porque eu pratico judô e venho enquanto eu me lesiono, eu tenho que ir na fisioterapia para o cara lá e botar a coluna no lugar, botar um osso que saiu do lugar e tudo mais. E aí eu me lembro que quando eu ia para a rezadeira, aí tinha um negócio aí que as pessoas diziam assim, ó, vá ali na rezadeira que ela levanta a espinha. Aí ela dizia, faça isso, faça aquilo, tal, tá, sei o quê. Aí quando eu fui no fisioterapeuta, e aí o cara mandava fazer os mesmos movimentos. Aí eu disse, rapaz, isso aqui lá na Guaia, eu tinha uma pessoa que fazia esse mesmo movimento. Então, tinha esse lado religioso, mas tinha esse lado que a pessoa não era lá um cientista, não era lá uma pessoa formada, era uma pessoa do campo que tinha aprendido com a tradição aquele mecanismo de curar aquela lesão. Mas que no fundo tinha uma justificativa científica para ela mandar a gente fazer, ó, levante seu braço tantas vezes, faça assim, enquanto ela rezava. Tá certo? E aí você fala também dos protestantes. E aí eu quero saber, como foi essa coisa dos protestantes no São Jerônimo e das rezadeiras? Primeiro, sobre essa religião Terikyo, é justamente o tempo que eu fui com o Soriano em 2010, né, sob o coordenador da imigração japonesa. Na parte de trás do livro, tem um templo que eles tentaram construir aquele mesmo templo aqui no São Jerônimo, que é só um por estado. Então, esse templo seria um Ki. Esse templo é de uma religião monoteísta japonesa, onde a profeta é uma mulher. É a maior religião monoteísta feminina do mundo, até segundo a própria religião. E sobre, né, sobre as rezadeiras. É o cuidado para não esquecer das pessoas que contribuem. E essa prática cultural, ela é aplicada em Guaiúva. Eu lembro quando eu disponibilizei um vídeo que eu consegui nas pesquisas de 1968, o Cláudio viu a imagem que filma aquela curva de Guaiúva, que tem um posto de gasolina. Ele dizia que ali tinha uma casa de um rezador, ou era rezadeira, famosa que só em Guaiúva. Em São Jerônimo ainda tem 10 pessoas de Fortaleza, 10 pessoas de vários locais para se consultarem. Então, é uma prática, tem a ideia da espinha ela caída, né, de medir, eles pegam um cordão e fazem a medição para ver se está caído ou não. Eles falam, às vezes falam de onde veio o tal do quebranto. Tem várias técnicas, desde cortar madeira com machado, ou é a pisa de peão, de rezar com os matinhos, né? E assim, o conhecimento científico ele existe. Eu conheço pessoas que já foram, participaram de vários exames totais assim de check-up e não curaram, e o rezador foi e curou. Então, foi a fé, não sei, mas é uma prática que funciona, ela é uma prática secular e acredito que não vai morrer tão cedo. Importante registrar, né? Deixar registrado que existe essa prática ainda e acredito sempre vá existir. O protestantismo é o cidadão que um dos cidadãos que lutaram pelo protestantismo aqui foi o meu avô, foi dito perseguido lá pelo DOPS. Era proibido o culto à religião protestante aqui em São Jerônimo, no colonial Pio XII, né? E aí eles foram buscar na Pacatuba esse direito de poder realizar seus cultos. E aquela igreja que tem no livro foi uma doação desse mesmo senhor. Hoje ela é uma casa popular, acabaram por vender e fizeram a igreja em outro local aqui. Mas esse primeiro momento acabou que teve uma disputa judicial para poder fazer uso do protestantismo aqui. São Jerônimo, pessoas ligadas a pessoas que vieram disseminar, foram pessoas de Maranguape, Piroá, Cachoeira, essas pessoas acabavam vindo fazer a divulgação do Evangelho. Isso eu estou falando de década de 60, né? Não é tão próximo à atual. Então havia resistência. Eu já vi outros relatos que na época dos Lerir de Andrade também vieram, só que foram todos expulsos da terra.
E teve alguma relação protestante com redenção? Porque, pelo que me parece, as igrejas protestantes, eles têm uma coisa chamada campo. Então, parece que um dos campos mais antigos é de redenção. Depois de redenção, parece que foi de Pacatuba, acho que uma coisa assim. Não sei se na sua pesquisa você encontrou alguma coisa de ligação de São Jerônimo com redenção nessa parte protestante. Essa é a segunda pergunta. Não, aprofundei, não aprofundei para tanto. Com Pacatuba eu sei que sim, mas com redenção não cheguei a fazer essa ligação nas pesquisas. Mas com Maranguape, teve também. Passa a palavra para você, Glaubécio. Ok, então, professor Valberto, e a gente faz agora mais uma rodada de perguntas dentro desse segundo bloco, iniciando aí mais uma vez pelo Soriano Ribeiro. Pois não, Soriano? Glaubécio, a gente está no segundo bloco, é? Isso, estamos no segundo bloco. Beleza, eu quero perguntar aí ao grande Rafael. Rafael, para as pessoas entenderem, né, qual foi o real motivo dos japoneses se instalarem no núcleo colonial Pio XII, o nosso atual São Jerônimo? O que é que motivou, que as pessoas sabem, né, que no passado foi muito forte os japoneses. Eu tenho lembranças de um deles parando com um caminhão cheio de ovos aqui, onde hoje é o mercantil da Regina, né? O Compre Certo, o mercantil do Meio, que a gente fala. Então, era um dos que fazia fila para comprar ovos lá para minhas tias, minha avó. Então, eu queria que você nos falasse realmente o motivo da vinda desses japoneses para o São Jerônimo, núcleo colonial Pio XII. Ok, Soriano, boa pergunta. Quando eu falei do encontro dos bispos do Nordeste, essas ações, né, criadas pelos bispos com o poder do governo federal, o poder político, era de criar núcleos de abastecimento de produtos hortifrutigrangeiros, que era abastecer o mercado central de produtos para o consumo alimentar. Então, ia criar esse núcleo colonial de abastecimento, né, no vídeo. Acredito que vai ser exibido, vai mostrar essa produção. E por que os japoneses, né? Dois motivos. O primeiro motivo, que tinha terminado a Segunda Guerra Mundial em 1945. Olha o fator externo ligado ao local. E aí começou a se difundir novamente a imigração japonesa, porque já tinha sido em 1908, para trabalhar na lavoura do café e etc. Pausou lá em 1945, depois da Segunda Guerra, começou a se investir de novo. Mas por que os japoneses? Qual a característica que eles teriam? Eles teriam que ser habilitados na área de agricultura. Então, os japoneses, eles vieram para cá para produzir, ajudar na produção e difundir as técnicas agrícolas que os colonos ou os brasileiros do núcleo, eles não estavam aptos ainda para alguns pontos. Eles tinham as suas técnicas, podemos valorizar, ajudaram os japoneses em práticas, né? Por conta do japonês, o clima seria outro, os japoneses trabalhavam até de noite por conta do sol, mas a ideia foi essa, difundir essas técnicas agrícolas para abastecer o mercado central. Aquele senhorzinho que nós entrevistamos, ele, Shinzo Hamas, ele falou para a gente que os cearenses acrescentaram a palavra japonês nos produtos de qualidade, tipo o melão japonês, a melancia que ele cita, que era uma melancia comprida, não arredonda como é hoje, essa redonda, tanto o melão japonês, que ele dizia não é japonês, é americano, mas apelidaram de japonês devido a essa produção aqui. E outras técnicas agrícolas, o consumo também de outros tipos de alimentos, de verdura, que não era tão praticado aqui no Ceará. Esse senhor foi homenageado pela Assembleia Legislativa do Estado do Ceará, junto com alguns colonos japoneses que aqui ainda vivem. Mas os japoneses foram chamados por isso, por conta desse incentivo à migração, esse acordo entre Brasil e Japão, e também para ensinar e difundir essas técnicas agrícolas, além de produzir.
do carro de ovos, né? Depois eles saíram da agricultura e foram para a avicultura. Mas hoje não tem mais, né, ninguém nessa área. Hoje, tipo, Ilha Bela é dentro de um terreno de um desses japoneses que produziam ovos e etc. E tal. É uma área que atrai a maior parte de turistas que vem para Guaíba, vem para São Geraldo. Para Ilha Bela, quando fala Palmeira, São Geraldo. Grande Rafael, só agora eu também me lembrei, o meu pai sempre conta, e o meu pai trabalhou aí, né, no núcleo colonial Pio Doce, no São Jerônimo, junto com outro irmão dele, que é meu tio. A minha família, ela é parte da mão de obra mesmo, braçal, são pedreiros, né, são carpinteiros, ferreiros e tal. Então, meu pai é pedreiro e o outro irmão é pedreiro, só que um patamar a mais, é mestre de obra, então eles trabalharam aí no São Jerônimo e tem muitas histórias com esses japoneses aí, sabe? Um dos meus familiares tinha confiança deles e eles contam muitas coisas engraçadas. Agora, Rafael, hoje você consegue, não sei se você passou por esse caminho, chegou a essa conclusão, quantas pessoas são descendentes, não exatamente quantas, certo? Mas uma noção geral do que hoje é o São Jerônimo. Ele é mais descendentes dos japoneses ou as pessoas que lá já moravam são maioria ou é equilibrado? Você tem essa noção? Soriano, aqui vieram, se não falha a memória, 49 pessoas, né, imigrantes japoneses. Esses 49, no decorrer dos anos, alguns acabaram indo para outras colônias e ficaram três famílias. Fujiwara, que é a dona lá do balneário que eu citei há pouco tempo, Okura, que é outra família, e a outra, o nome agora, Sushia. Então, tem três famílias ainda residentes, tem as pessoas que vieram ainda, já estão na idade já avançada, mas tem muito descendente, muitos. Mas a grande parte hoje, descendentes, né? Com brasileiro, com próprios japoneses, muitos deles também voltaram ao Japão, inclusive vendi um livro que em breve chegará ao Japão. Essas famílias se interessam nesse processo. E é isso. Oh, inclusive aqui na Guaiúba, no bairro ali na rua 1º de Maio, morou lá o Osamu, né? Meu amigo, e hoje foi para o Japão, né? Deixou o Brasil e foi para lá. Mas ele vem também descendente da turma lá de São Jerônimo, né? Do núcleo colonial Pio XII. Procura a família dele. Pronto, tu conhece, né? Glauber! Enquanto o Glauber não entra, eu acho que quem faz a pergunta é você, né, Alan? Acho que sim. Tá aí, Glauber. Tá com o microfone. Não, o Glauber aí deu um microfone, Glauber. É isso mesmo, é isso que eu estava dizendo, né? Tive um probleminha aqui com a minha câmera, mas estou de volta. Então, professor Alan Felipe, é com você. Rafael, no livro você cita um dos conflitos, né? Eu chamaria de conflito, mas seria desses colonos com uma instância externa, né? Digamos assim, com a própria administração colonial, que acabou sendo os envolvidos, né, investigados pelo DOPS. Mas eu queria saber se, no sentido mais interno, se houveram, né, e se houveram, qual teria sido mais significativo, nem que não seja para conflito violento, não necessariamente, mas também cultural, né? Claro que tinha uma pessoa encarregada para esse processo de adaptação, né? Dos colonos estrangeiros, mas no sentido de sociabilidade interna, né? Se nesse trabalho de coleta, principalmente da oralidade, quais foram, o que você ficou sabendo, né, de principal conflito interno entre colonos estrangeiros e nacionais?
desse conflito, né, que envolveu aí o DOPS, a administração atual INCRA, os colonos japoneses eles não participaram, ficaram 100% isentos. Não há relatos de envolvimento nem pró e nem contra. Dentro dos colonos nacionais, tiveram colonos que se viraram contra os outros próprios colonos em favor da administração. Culturalmente, essa raiva, ela perdura até hoje. Perseguições indiretas, dura ainda. Não vou citar as famílias porque acaba sendo antiético, mas ela dura. Sobre um ato assim, de violência, não. Mas as casas eram vigiadas. Esses colonos eram proibidos de plantar. Quando plantava, arrancavam as plantações deles. A água que ia do canal de irrigação para os seus lotes eram tiradas, proibidas de ir. Houve realmente uma repressão pesada nesse sentido. E ameaças. Para um assunto desse chegar na Câmara dos Deputados Federais em defesa dos colonos é porque foi algo pesado. E isso eu escutei relatos de filhos, né, de pessoas que passaram por essa situação. E tem todo. Quando você tem acesso ao processo mesmo, porque eu fatiei algumas coisas, mas o processo ainda é mais detalhado. Então, lá no pessoal do Arquivo Público, eles dizem o seguinte: tire o nome dos envolvidos, fale da situação. Por isso que está branquinho lá, não sei se você chegou a ver, eu tirei o nome das pessoas que acabaram sendo envolvidas nessa polêmica. Mas tem toda uma situação que rende até artigo, mas a perseguição era essa: as pessoas eram ameaçadas de ser expulsas das suas terras, em mais de 12 anos de trabalho agrário, por questionar algo. Muito bem, contemplado aí, professor Felipe. Ok. Então, a gente já passa, então, para encerrar essa última pergunta do segundo bloco ao professor Valberto Feitosa. Obrigado, Glaubécio. Antes, Glaubécio, vou mandar aqui um abraço aqui para o pessoal que está nos assistindo. A Vera Alves, a Mônica Vieira, a Márfia Caetano, a Giane Souza, o Adriano Peixoto, o Lucivan Ivan, a Antônia Rosário e o Adriano. Ah, já falei, Adriano Peixoto. Estamos assistindo aqui. Rafael, falando ainda, pegando um gancho aí na. Que o Alan falou, nessa parte de violência, nessa parte que você falou também, por que os japoneses vieram para cá. A minha pergunta vai no seguinte: o que a gente percebe era que o que o governo queria fazer na época era uma transferência de tecnologia, certo? Na área agrícola, né? Pelo que você falou, o que me deixou transparecer, que transparece para mim, que estou aqui do outro lado, é que era uma transferência de tecnologia, tá certo? E aí, chegando aqui no Brasil, tinha uma realidade, que tinha essa parte do coronelismo, tinha toda uma parte aqui que a gente não pode esquecer. E aí, quando a gente olha para o São Jerônimo, a gente ainda percebe que é uma região agrícola, tá certo? Que produz certos. Como é que eu poderia dizer? Por exemplo, uva, né? Já vi produção de uva daí, coisas assim que a gente no Ceará, no Nordeste, não é fácil de ter essa produção. E a minha pergunta é: as pessoas do São Jerônimo, com essa transferência de conhecimento, houve essa transferência de conhecimento de novas técnicas agrícolas, tá certo? Para melhoria da comunidade local, né? Porque a gente percebe que houve vários colonos que vieram para cá, que foram para o sul e eles colocaram empresas agrícolas no ramo, eles desenvolveram tecnologia, por exemplo, no ramo de tratores, no ramo de maquinário agrícola, tá certo? E aí a minha pergunta vai nessa direção. Houve essa transferência de tecnologia localmente falando? Tem um reflexo disso? Ou isso se fechou? Os colonos vieram e ficaram só a tecnologia, ficaram só com ele mesmo? Houve um processo de difusão, sim, né?
foi citado uma pergunta anterior, veio um coordenador com eles, que foi o cidadão que eu entrevistei com o Soriano, que é o Shinzo Hama. Ele já viveu há 2 anos aqui no Brasil, ele sabia um pouco português, e houve esse intercâmbio primeiro, né, através da mímica, outros colonos, funcionários do INCRA, para essa adaptação, mas depois houve esse processo de difusão de conhecimentos agrários. Inclusive na questão do próprio melão. O livro cita que os caminhões davam várias viagens para o mercado central de Fortaleza e os donos de restaurantes paravam o caminhão no meio do caminho querendo. Era uma loucura, uma febre, né? Inclusive, um motorista fala que era uma Califórnia trabalhar com o melão. E até nos dias de hoje, esse melão é produzido aqui. Não foi só difundido aqui em Guaiúba, mas foi difundido para o estado todo. E outras regiões também nordestinas. Não só a cultura do melão, como eu citei também da melancia japonesa e outras, o hábito alimentar voltado também para a questão de legumes, coisas que o cearense não consumia. E aqui foi o sentido daqui, era essa produção agrícola voltada para a questão de abastecer o mercado central, seria uma ceasa hoje. E os colonos nacionais, eles aprenderam tanto que os colonos japoneses, eles ensinaram as técnicas agrícolas até um ponto e depois foram para a avicultura, foram criar galinhas poedeiras, como o Soriano citou aí do Caminho dos Ovos, foram para esse ramo. E os colonos nacionais ficaram com a agricultura e ainda estão até hoje, né? Poucos abandonam, mas tem muitos netos aí em destaque, né? Nós temos um cidadão chamado Miquéias aqui em São Jerônimo, projetos sociais com jovens, ele trabalha na área agrícola aqui em vários Tianguá, nós temos pessoas que trabalham em Mossoró, com o justo melão exportando para outros países, então essas técnicas elas foram difundidas entre os colonos nacionais. E o que é que você chama de colonos nacionais? Os brasileiros. Não, mas aí é o seguinte, tem aí uma região que foi destinada aos japoneses. Então, essa região não era só destinada de agricultores japoneses. Existiam pessoas da terra que recebiam também uma fatia dessa terra. É isso? É porque aqui a reforma agrária... É boa pergunta para ajudar no esclarecimento. A reforma agrária ela consiste em pegar um território, todas as hectares do terreno, e fatiar em lotes para colonos. Não era só colonos japoneses. Eram os colonos nacionais, que são os brasileiros, e esses colonos nacionais se dividiam em 2 etapas. Alguns já residiam na fazenda São Jerônimo de Guilherme de Andrade. Outros vieram de outros municípios cearenses. E até distante de Guaiúba. Foram selecionados e acabaram vindo. Isso em 1959. Em 1960, que chegaram as 9 famílias de japoneses. Então, não era só colonos japoneses. Tinha colonos japoneses e brasileiros dentro desse projeto de reforma agrária. Então, quer dizer que antes dos japoneses chegarem, já existia uma colônia formada só brasileiros. Você compreendeu a pergunta? Está falhando, Glauber? Teve uma falha. Se pudesse repetir a sua pergunta, sua observação seria importante. Pois não, professor Valberto. Caiu aqui minha conexão, está um pouco ruim. Você está me ouvindo aí? Estamos. Então, a minha pergunta é... Ainda está falhando, né, a conexão do professor Valberto. Esperamos... Eu acho que eu compreendi a... Quando eles chegaram, então já existia uma colônia, tá certo? Formada só por brasileiros. Eu acho que eu entendi a pergunta dele, vou tentar responder. Pois não. O Pio XII, ele foi criado em 1958, no final, né? E a partir daí, dentro das terras, tinha 5 famílias de colonos que já viviam nas terras de Leiria de Andrade, que passaram a ser colonos nacionais. Durante esse período, foram chamados mais 14 colonos que vieram de Quixadá, de Itapiúna, vieram de Xaramubim, vieram de vários outros municípios cearenses,
para se juntar com os colonos brasileiros que aqui já existiam. Isso em 59. Em 1960, 16 de maio de 1960, que chegaram as famílias japonesas. E depois, no final da década de 70, novos colonos nacionais foram chamados para compor o núcleo, totalizando 44 famílias. E sim, contemplado. Essa era a pergunta mesmo, né? Essa era a pergunta que eu fiz mesmo. É certo. Obrigado aí. Glauber, passo a palavra para você, Glauber. Ok, então nós, com essa pergunta, nós finalizamos mais um bloco, né? Esse é o segundo bloco aqui, especialmente dessa live hoje, né? Você que nos acompanha nesta sexta-feira, dia 15 de julho de 2022, especialmente nesse segundo bloco, e a gente já quer, né, trazer também aqui os nossos apoiadores, como já falamos, de Zipnet, Forte Doce também. Vamos trazendo André Barbosa, contador profissional. Se você precisa de um serviço de contador, então nós temos aqui uma indicação de um profissional, né, na área da contabilidade, é o contador André Barbosa. Então você pode contactá-lo através do número 99613-8588. Eu repito, 99613-8588. 8588, lembrando que o DDD é 85. Como também nós trazemos Casas das Ervas, né? Trazemos aqui Casas das Ervas com produtos Anaju, com vendas de produtos naturais. A Casa das Ervas se localiza ali no GNP Norte da Ceasa, em Maracanaú, e atende através do número 98630-7258. Eu repito, 98630-7258, com DDD 85. E a gente já continua aqui para todos vocês que estão nos acompanhando, né? Especialmente já iniciando o terceiro bloco, especialmente nós queremos dizer que está sendo, né, preparado aí um livro, uma parceria da professora Fátima Leitão e o Instituto Águas do Vale com o tema Luzes que a Escola Irradia, experiências de professoras egressas do Centro Educacional Manuel Baltazar, da SENEC, em Guaiúba, né, especialmente ali nas décadas de 60 a 80. Então, aí a gente abre esse terceiro bloco para você trazendo essa informação e, obviamente, já trazendo também já perguntas. E já para iniciar esse terceiro bloco, mais uma vez, Soriano Ribeiro. Obrigado, Glaubécio. Rafael, eu queria fazer duas perguntas. Quando foi criado o núcleo, né, por um decreto federal, como é que funcionava a estrutura da administração, não só administrativa, mas a estrutura mesmo de saúde, de segurança, de educação? E aí eu aproveito e peço para você comparar, né? São Jerônimo, ele foi a localidade, o distrito, né, mais bem estruturado de Guaiúba, né, motivado por essa questão do núcleo colonial Pio XII. E eu te pergunto, para você explicar, já que você mencionou algumas vezes, Leiria de Andrade. Então, antes era sítio São Jerônimo, depois núcleo colonial Pio XII, onde está até hoje, mas onde é que entra o Leiria de Andrade? Sendo que nós temos a rua Leiria de Andrade aqui em Guaiúba, pegando o centro, né, ali pelo sendo até o Helder Bezerra, tem a rua do Baltazar, Manoel Baltazar, né? Temos aí a rua Leiria de Andrade em São Jerônimo e temos a famosa família, né, empresários do ramo de oftalmologia em Fortaleza, o famoso, né, Leiria de Andrade, que você explicasse para nós, contextualizasse o que é que tem a ver o Leiria de Andrade com São Jerônimo. Isso, sobre a estrutura, havia realmente um assistencialismo. Por ser recurso federal, esse trabalho social era melhor efetivado, né? Como falou, ter uma escola já em atividade, ter uma professora, salas de aula, na área da saúde, naquela parte ali que envolve a pracinha do São Jerônimo, ali era o consultório. Tinha médicos que vinham fazer o atendimento da população. Tinha uma parteira, como eu já citei, a dona Heloísa, que não deixava nada a desejar, né? Fazia um excelente trabalho dentro da colônia. O próprio Clube São Jerônimo, ele, antes de ser clube, ele se via como tinha um clube das mães, dando instruções às mães, ensinando as crianças a arte da culinária, a arte da
da agricultura. Havia todo, como se tem um museu de artes regionais, um investimento no esporte, parcerias, né, com outras instituições, até em Maranguape, tipo, apresentação de quadrilha enxadada, inclusive falando de japoneses, isso tem nos jornais. Então, havia todo um alvo de reportagem, né, tem muito material assim, que eu não coloquei no livro, e de jornais foram até o Louvre fazer matérias aí sobre os colonos japoneses. Então, lá tinha... Aqui tinha um assistencialismo que, muitas vezes, acaba por faltar. Tem áreas que são melhores, mas tem outras que as pessoas sentem falta. Sobre a educação, havia um ciclo. Esse ponto eu acho o ponto mais importante, que é a formação. Eu sou professor, ensino a filhos de colono, e aqueles filhos de colono eu vou preparar eles para serem professores. Várias famílias hoje, da escola, que fazem parte da escola Francisco Monteiro Filho e o Sei Maria José, inclusive esse Sei Maria José é uma bela homenagem a uma das primeiras professoras aqui do núcleo, filho de colono, acaba ser algo geracional. O pessoal que trabalha na saúde, no posto aqui, são netos também de colonos. E é um ciclo de aprendizagem. Tipo, minha mãe foi professora, coordenadora, hoje eu sou professor. Minha esposa também é professora. Dentro da família dela, outros profissionais da área da educação. Então, é um ciclo de ensino-aprendizagem dentro da colônia que formou excelentes profissionais. Vou dar um exemplo que dispensa comentar o currículo. Lucieu, filho da Dona Heloísa, né, que deu seus primeiros passos graças à sua competência, mas o suor da sua mãe dentro do núcleo colonial Pio II. E outros profissionais mais que me fogem os nomes aí, tendo sucesso pelo Ceará, pelo Brasil. E a outra pergunta sobre os Leirias de Andrade, tem um detalhe para não haver confusão. Manuel Leiria de Andrade é a rua Leiria de Andrade de Guaíba, de Fortaleza e aqui do São Jerônimo também. O dono da clínica é Leiria Júnior, que é filho do Manuel Leiria de Andrade. No livro, eu pesquisei a biografia e anotei a biografia de Manuel Leiria de Andrade. Né? Esse nome Leiria é uma cidade de Portugal. E a família acrescentou esse nome como... Igual o Soriano acrescentou o nome Soriano ao seu próprio nome, né, Soriano? Assim, por esporte, por gostar daquilo. Gostar do nome, hein? E aí colocou o nome da cidade, e esse nome virou sobrenome e virou clínica. Quem era Leiria de Andrade? Ele era filho de um combatente da Guerra do Paraguai que se instalou aqui em Fortaleza. Vieram com o Espírito Santo, família, da cidade de Leiria, e acabaram por chegar a Fortaleza. Aqui em Fortaleza, ele acaba perdendo o pai com 9 anos, e desde pequeno ele já era destacado pelo seu conhecimento, seu intelectual. Então ele faz parte, ele foi, né? Ele foi secretário de Interior e Justiça, inclusive, do Estado do Ceará. Esse nome da rua, eu encontrei na pesquisa, está desde 1916, 17. Como foi que o Leiria de Andrade chegaram aqui, né? Naquela dita entrevista, o neto dele citou que foi o avô que ganhou uma questão na Justiça, que ele era advogado, e acabou ganhando essa fazenda. No caso, dos herdeiros aí do Francisco da Cunha Freire, que é uma história que eu ainda quero dar o poder científico a ela. Ele foi deputado estadual, deputado federal, trabalhou no Ministério do Trabalho, no governo de Getúlio Vargas. E o que foi que ele fez de proveitoso por Guaíba, principalmente aqui? São Jerônimo hoje, ele tem uma das maiores, a sua maior riqueza do São Jerônimo hoje dessa Leiria de Andrade, que é o açude que carrega o nome dele. Açude Novo, popularmente conhecido, mas açude Leiria. Esse açude, outrora chamado de Riachão, ele, talvez, não posso afirmar isso porque eu não fiz estudo, mas eu acredito que é o local que recebe mais turistas de Guaíba. E não é só de hoje. Soriano, aí eu vou entrar numa área dele, que as festas do Clube São Jerônimo também, outrora, recebia muita gente de todo o Ceará. E aí, Leiria de Andrade construiu esse açude na década de 20, em parceria com o governo federal, encontrei a documentação e tudo.
construir uma casa que está alugada por um posto chamado Casa Grande aqui por nós. Né? Muitas pessoas questionam essa casa ter sido demolida para construir o posto. É, eu delimitei a história até a década de 80, ainda vou escrever sobre isso. E essa estrada que liga Guaiúba à Cachoeira foi obra do Dr. Leiria de Andrade também. Aquelas pontes de São Jerônimo e outras coisas, mas aquela entrada triunfal lá de São Jerônimo, que hoje, né, não preservou, mas aquela entrada ali próximo ao clube era um túnel que você ficava impressionado. Eu ainda alcancei ainda a distância, era mais de 100 metros de túnel fechado de beijamento. Então, a Leiria de Andrade, ele teve todo esse trabalho aqui prestado e acabou com seus herdeiros vendendo, né? Ele morreu em 1935, seus herdeiros ficaram ainda até 1958, até o sítio ser vendido. Como eu citei, o Leiria Júnior, eu acredito que ele é guaiubano. Eu só vou comprovar isso em breve, mas ele é guaiubano. Então, é um dos nomes de Guaiúba que brilha, que brilhou, né, no Ceará e no mundo, graças à área da oftalmologia. Obrigado, Rafael. Glauber. Muito bem. Então, a gente quer também aqui abraçar, né, a tantas pessoas que estão acompanhando essa nossa live de hoje, de forma muito especial, o ex-prefeito Caio Holanda, dizendo aqui parabéns, amigo, pelo livro. Também abraçar a vereadora Luzanira Holanda, desejando boa noite a todos. Daniela Fradique também aqui parabenizando ao Rafael pelo conhecimento e maravilhosa entrevista. Ana Salles de Souza, né, meu avô Antônio Páscoa, foi um desses colonos vindo de Quixeramobim. Então, olha aqui a contribuição de Ana Salles de Souza, falando aí do seu avô Antônio Páscoa. Rubens Martins, também aqui participando conosco. Parabéns, Rafael. Ele parabeniza aqui, diz, pela bela entrevista. Aurélio também diz que a entrevista é espetacular. Caio Holanda, entrada muito bonita, até porque ele também continua dizendo Guaiúba vive. Então, muito obrigado aí aos que estão aqui participando, especialmente ao ex-prefeito Caio Holanda. Continuando essa nossa live, vamos agora para o professor Alan Felipe Silveira, que também vem trazendo aí mais uma pergunta. Rafael, em relação à emancipação da colônia, no capítulo que você inicia, né, que é o 11º, eu entendo que esse parágrafo inicial você fala no sentido teórico, né, o que é necessário para que seja emancipado, né, uma colônia, ou seja, naquele período, quais eram os caracteres atingidos, né, para ser emancipada. E em seguida você diz como foi emancipada o núcleo colonial Pio XII, né? E você traz um elemento interessante que é o Estatuto da Terra, né? Um dos primeiros elementos, né, de lei em relação à propriedade instituídos pelo regime militar. De acordo com a sua pesquisa, você consegue identificar que, de fato, o núcleo ele já se encontrava em condições de ser emancipado, ou essa questão foi acelerada e atropelada, ou de alguma forma prejudicial, até na concepção dos moradores, por essa medida, pelo Estatuto da Terra? Alan, também uma pergunta que caminha até para escritas futuras, né, que eu pretendo continuar. Paro na década de 80, mas eu falo sobre esse ponto. A questão envolvendo os colonos com a administração acelerou o processo de emancipação, sim. E esse processo, quando é que a colônia ela se emancipa, né, de acordo com o próprio Estatuto de Terra? Quando ela consegue caminhar com as próprias pernas, quando as áreas elas conseguem fluir. E o que seriam essas próprias pernas, né? Quem daria assistência para essa população? No caso, seria a prefeitura de Pacatuba, que está dentro da linha territorial de Pacatuba, no colonial Pio XII. E aí gerou uma situação que rende uma discussão tremenda aqui no São Jerônimo. É dessa transição que houve um processo de desorganização, né? Alguns chamam de invasão, né, que acabaram chegando muitas pessoas aqui, colocando as casas, a questão da política, né, que você citou antes.
Por outro lado, oportunizou pessoas a terem um lar e ter uma sociedade, os seus filhos hoje, netos, bisnetos, estão aqui no lugar. Então, é algo que divide a opinião entre os colonos, né? Tem pessoas que não gostaram da forma que foi essa transição assim automática, e tem outras pessoas que, principalmente as pessoas que conseguiram seu pedaço de chão dentro da. Porque assim, dentro do núcleo tinha o setor A, eu acabei não falando isso. O setor A era a parte que envolvia aqui o clube, essa área do clube, a área da praça, a área das vilas, até tem três vilas no São Jerônimo, que as vilas eram as moradas dos funcionários do INCRA. E até a parte da escola, já na parte lá mais alta da colônia. Essa parte era a parte da administração, e essa parte da administração que não houve um planejamento para que as pessoas pudessem montar suas casas, né? A parte que cada colono tem seu lote ainda permanece, alguns vendem, mas tem uma organização, porque é uma propriedade particular. Automaticamente, quando virou uma propriedade pública, acabou por gerar essa situação. Então, é algo que eu vou escrever sobre isso e não sei nem como eu vou opinar, porque divide a opinião. Então, vou colocar as duas opiniões. Então, isso é algo que eu pretendo, numa próxima edição, acrescentar até os dias atuais, a história de. Ok, contemplado então aí a mais uma pergunta, professor Alan. Ok, Clavers. Certo, então vamos continuando, né? A nossa live aqui, graças a Deus, bombando aí, muitos comentários, muitas pessoas participando, e assim que o Instituto Águas do Vale faz, né, mais uma live nesta sexta-feira, dia 15 de julho. E vamos agora então a mais uma pergunta aí do professor Valberto, chegando neste terceiro bloco. Professor Valberto? Valberto, Oi. enquanto o Valberto entra, quero só fazer um comentário. Já volto aqui para o Rafael, mas só divulgar a nossa última revista, né, que fala sobre o padre Gerardo, nosso primeiro padre de Guaiúba. Essa revista está sendo entregue aqui nos nossos bairros. Eu quero destacar que a gente teve a colaboração, né, do professor Carlos Paiva, que é um parceiro. Quero aqui agradecê-lo de público, desejar muita saúde e paz. Um forte abraço, Carlinhos. Sempre é um parceiro que nos ajuda, tá certo? Sempre está conosco. Além do Alan Felipe, né, como historiador, também nos ajuda. Cláudio Peixoto também é outro parceiro. Mas nessa revista aqui, o Carlos Paiva foi surpreendente. Arquivos e todo um conteúdo excepcional. E aqui atrás tem um artigo do professor Lucieudo, que é o filho da parteira lá do núcleo colonial Pio XII, né? Lá de São Jerônimo. E Rafael, qual é o nome dela? Agora me falhou a memória. Loísa, enfermeira Loísa. É Heloísa, que nós chamamos de Voísa, avó do Robert Val, a mãe da Lúcia Maria. Então, o Lucieudo é filho dela. Então, o Lucieudo, ele tem esse artigo, ele publicou esse artigo em 2008, numa revista. Ele era muito amigo, né? E tem uma referência muito forte ao padre Gerardo. Então, essa é a nossa última revista. Gostei de todas as revistas, mas isso aqui também chamou muita atenção. E aproveitando esse momento, antes que o Valberto ainda tá entrando, eu queria que quem estiver assistindo, pessoal, possam depois divulgar o livro do Rafael, um livro muito bom, um livro muito rico. Tá aí a live até agora bombando, tá todo mundo assistindo, mas vocês precisam adquirir o livro. Queria que o Rafael, antes que o Valberto, pronto, Valberto tá beleza, já está restaurado. Antes da pergunta do Valberto, queria só que o Rafael pudesse comentar como é que foi as vendas, se já foram esgotadas, se já tem previsão aí para vender mais livros, se alguém da live se interessar, como é que faz para contactá-lo. Rafael, como é que está a situação das vendas e quem desejar comprar, como é que faz? Soriano, quando você vai publicar um livro, você
começa a criar expectativas, né? Eu crio três tipos de expectativas para a música padrão. Eu crio a perspectiva pessimista, a realista e a otimista. Dessas três, a pessimista ela não acertou em nada, a realista também não acertou em nada, e a otimista vem caminhando no que depende de mim, porque a otimista não depende só de mim em alguns pontos, mas o que depende de mim foi tudo ultrapassado. Os livros eles foram esgotados. Esse livro ele só não vendeu para a região sul do país, mas todas as outras regiões o livro vendeu. As pessoas estão querendo demais, né? Quando eu falei que os livros estavam esgotados e fiz uma lista de uma pré-venda, já está no número já bem esticado, as pessoas querendo e me deixa bastante feliz. Esse livro também ele fugiu da alçada nacional, pessoas de Portugal compraram, pessoas do Japão compraram. E à medida que vai passando os dias, as pessoas vão querendo. E algo, Soriano, me chamou a atenção de uma pessoa de Mato Grosso. Não vou citar nomes, mas o que foi que aconteceu? Ela comprou um exemplar. Aí, como é esse tipo de venda? É por mim, por WhatsApp. Entra em contato comigo, eu explico. Se é Guaiúba, eu dou um jeito de deixar. Se é outro local, eu já faço o cálculo do frete. Aí ela disse assim para mim: faça o cálculo do frete. Eu entro no aplicativo dos Correios e faço o cálculo. O livro ele custa R$ 45. O frete para Mato Grosso foi R$ 94. Então o frete foi mais do dobro, né, de valor de um livro. Dava para comprar dois livros só de frete. E eu fiquei me sentindo um pouco mal e ela nem ligou, não, eu quero. E aí o livro já está a caminho já de Mato Grosso para essa pessoa que viveu aqui. Por que essas pessoas estão comprando? Essas pessoas viveram aqui, construíram laços. Laços é importante, essa questão de recordar desse momento muito ímpar na vida deles. E esse laço se perdeu. E eu acabei juntando tudo isso de novo no livro. Então traz a memória de volta e as pessoas elas estão tão fascinadas. A quantidade de elogios no privado que eu fico só para mim são assim algo que está além das expectativas. Então a expectativa que eu criei falta pouco para até dar otimista, né, que é o limite. Graças a Deus a vida está muito boa. Para quem quiser comprar, você tá, já tem estoque, tem que fazer colocar o nome numa lista, agendar, como é que funciona? Tem que me dizer que quer, eu anoto aqui o nome na pré-lista e eu vou fazer a compra talvez essa semana. E vai chegar, demora um pouquinho, porque é em São Paulo, é um processo complicado de editora, e demora mais ou menos um mês a um mês e meio para poder vir. Então, eu não podia comprar logo uma quantidade X, porque eu poderia não vender e poderia economicamente não ser tão vantajoso, mas. Se eu imaginasse que ia ser desse jeito, eu teria comprado. Ok. Nobre Galberto, agora você pode chamar o nosso professor Valberto. Pronto, de vez a gente já passa para o professor Valberto Feitosa para a sua pergunta. Professor Valberto, o senhor nos escuta? Escuto, sim. Está me ouvindo bem aí, Galberto? Estamos sim, pois não. Rafael, aqui no seu livro tem uma parte aqui que você fala do futebol. E aí, minha pergunta vai. Você está falando do futebol. Em que aspecto? Ah, travou aí a Um transmissão. esporte novo para os colonos. Tá me Consegui, ouvindo, sim. Valberto, agora? Pronto, é porque para mim aqui travou. Não sei se para o Rafael também, Rafael. Pronto. Pudesse repetir aí, professor Valberto, a sua pergunta, porque travou aí, eu acho que a metade da sua pergunta. Travou para você, Rafael? Tem uma parte da participação brasileira.
Tá travando. Você ouviu aí, Rafael? Deu para ouvir? Não, não vi nada. Estou ouvindo agora, bem. É na parte aí, você falou do futebol. Essa parte, o que tinha a ver aí com os colonos, com o núcleo, tá certo? Os camaradas. Futebol é legal? Como é que é? Como é que foi essa parte de você falar do futebol? Futebol, como eu citei, era dada várias assistências, né? Não só a área da saúde, da educação, da segurança, da assistência social, agrária, mas também era dada a questão do desporto. E o futebol ele entrava como uma forma de divulgar até a colônia em outros locais para onde os jogadores eles iam, né? E era uma forma de lazer. Esse campo de futebol ele ainda se situa no mesmo lugar, né? Próximo ao Clube São Jerônimo e próximo aos Benjamins, né? Que era um bosque que era o local de diversão nos domingos. Tirando os banhos, nos açudes, era lá. Então, o futebol ali era um lazer. Aliás, né? Diminuiu, nos últimos anos. E lá se praticava o esporte, brincava. O Brasil, em 1958, foi campeão do mundo, acho que pela primeira vez. Tinha esse clima ainda de um país campeão. E dentro desses esportistas estavam as pessoas de várias famílias. Você tocou no futebol, não sei se você já ouviu falar do jogador de futebol que jogou Fortaleza, jogou no Ceará, jogou em Dubai, em alguns times, e chegou à seleção brasileira, né, chamado Oswaldo. Aqui nós conhecemos ele pro Vadim. Ele é descendente aqui da família Ribeiro Genuíno, de São Jerônimo. Então, aqui ele deu. Sempre vem, sempre vai, e a origem dele acaba sendo aqui, no lugar. Mas o futebol era uma forma de desporto, uma forma de descontrair, uma forma de relaxar. Ô, Rafael, você fala do futebol, dessa parte do desporto, né? Mas nessa colônia que veio que eles não trouxeram nenhum esporte de lá, não. É estranho isso. Está travando aí a transmissão do professor Valberto. Se ele Você estiver me nos ouviu aí? escutando, puder repetir, professor Valberto, que travou a sua fala. Professor Valberto, o senhor nos escuta? Professor Alberto? Eu não entendi assim, mas houve um corte. Eu acho que ele pergunta para o japonês, não trouxeram nenhum esporte. Eu acho que pode ter sido isso. Se foi, assim, esportes, não, mas danças sim. Então tinha várias apresentações no clube, né? Que é dito Clube São Jerônimo, que era um clube social, fazia danças. Inclusive a quadrilha, né? Que é um evento que já existe no São Jerônimo por tanto tempo, né? Sempre passando por geração em geração. Tinha as danças, apresentações de Quixadá, levando o pessoal japonês, né? Que era atração por onde chegava. E um caracterizado, tinha a dança dele. Do jeito que tem um casamento matuto, tinha a dança japonesa dentro da quadrilha, e os japoneses se adaptavam à cultura brasileira. Não sei se era isso, mas eu acho que eu entendi mais ou menos nessa linha. Ok, eu penso que seja isso. O professor Alberto puder confirmar se. Pronto, ok. Então a gente já passa então para a mais uma pergunta. Vem aí, no caso, Soriano Ribeiro, para mais uma pergunta. E depois a gente já passa aí para o professor Alan Felipe e, em sequência, novamente, professor Alberto, para que a gente possa ir para as fotos, né, os registros fotográficos com os comentários aqui do nosso convidado de hoje, Rafael Rosário Nogueira. Pois não, Soriano?
Obrigado, Glauber. Soriano, eu voltei, tá me ouvindo aí? Beleza. Eu caiu Show. aqui. A minha pergunta, Rafael, se você ouviu, é sobre futebol. É, e aí você falou da parte esportiva e tal, e aí eu perguntei se nessa levada de colonos não vieram nem esportistas de. Essa é a minha segunda pergunta. Deu para ouvir. Você entendeu, né? Se veio nessa leva, nessa leva de. Ônus, algum desportista de esportes é original. Rafael, é o que a resposta correta é que você já deu para a pergunta dele. Você pode até repetir. Ele não está conseguindo concluir devido à internet, mas pelo que eu entendi, é se nessa turma não veio nenhum desportista, porque o japonês, ele, o Alberto, imagina que poderia também ter contribuído com a nossa cultura, com o esporte, né? Mas você já respondeu que não veio ninguém do esporte, mas ajudaram com a dança. É isso? Eu acredito Até que eu seja isso. sei, sim. Assim, o rapaz que nós entrevistamos, o senhor lá, o senhor Shin Sohama, ele era arqueiro de flecha, profissional. Ele ganhou prêmios no Japão, inclusive ele escapou da bomba atômica porque estava alguns quilômetros de Nagasaki, ou era Hiroshima, no caso. Agora. Mas ele era arqueiro profissional. Coordenador, mas entre japonês assim, eu não fiquei sabendo. É possível que tenha sim, mas o que eu fiquei mais sabendo foi sobre as danças, né? As danças. Ok, Soriana, agora é com você. Eu compreendi, porque aqui a minha conexão tá ruim hoje, aqui tá dando vários problemas, pessoal. Peço até desculpa a vocês aí, mas Entendemos sim, professor e Valberto. beleza, Nova Alberto, nós compreendemos. e não passou isso para ninguém, né? Eu vou aproveitar e fazer minha pergunta, Valberto, que a tua internet está travando muito. Nobre Rafael, já que nós estamos encaminhando para os momentos finais da live, eu quero aproveitar e te perguntar o seguinte, meu rapaz. Quais os seus projetos futuros, né? Você já falou que vai escrever, né? Mas reforço a pergunta. O que é que tu pensa agora do futuro, né? Agora como escritor, lançar o livro. E na sua trajetória de vida, até o momento, eu te pergunto o que é que te decepcionou, o que é que você tem como conquista? Soriano, sobre decepção, eu acredito que eu não tenho. Às vezes até existe, mas ele não. A minha esponja não absorve, né? Ela descarta. Eu não guardo nenhuma situação de algo que deu errado, né? Geralmente nós falamos que Guaiúba surgiu através de seus rios, Rio Guaiúba, Rio Cachimbo, Rio Baú, Rio. Também chamado de Juá, Rio Água Verde, né, citado pela Graça Leir, um depoimento muito importante sobre as origens. E o rio, ele, quando bate numa superfície de rocha, ele não fica insistindo ali o tempo todo, não. Ele vira a curva e segue seu fluxo. Então, às vezes, os obstáculos eu fui assim, pretendo ainda ser, mas de me lamentar de qualquer coisa, seria até injusto eu reclamar de algo diante das coisas que estão acontecendo até em volta do livro. E até mesmo hoje a live faz parte de uns objetivos otimistas, né? Quando o Soriano me chamou lá no final do ano passado, que eu não pude, devido ao processo de lançamento, que pôde acontecer hoje nessa live, né? Histórica, né? Do um ano. E sobre o projeto, eu tenho esse objetivo, né, dentro dos quais valorizar a história local, incentivar a leitura, porque a leitura ela é a base. E
também eu queria estimular o surgimento de um material de Guaíuba, para que eu pudesse produzir um material histórico a seu respeito. Geralmente, quando você fragmenta em artigos, é importante, mas desvaloriza, acaba desvalorizando. Então, Guaíuba hoje tem uma quantidade de profissionais da área histórica muito, muito bons. Né? Gente assim que dava para produzir o material, essas próprias pessoas que dava para produzir o material, elas também dão para formar profissionais que ela tem habilidade e capacidade para isso, todos são professores, historiadores. E eu penso muito nessa linha aí de contribuir para a de Guaíuba. Rafael, por que que não escreve de Guaíuba só? Não. A pessoa que se aventurar a escrever a história de Guaíuba só vai se dar mal, vai ser compartilhado, vai ser discutido. Os meus 13 anos divididos com quatro pessoas sairiam por dois. Então, uma equipe para trabalhar essa linha, desenvolver um projeto seria esse alvo. Não dando certo esse alvo, que não depende de mim, não depende dessas pessoas, eu penso em escrever sobre alguns assuntos que eu gosto. Educação é uma área que eu gosto, política, e relacionado também à história e cidadania. É a área que eu talvez pretenda escrever. Do jeito que eu surgi para conscientizar as pessoas sobre a história local, eu posso servir para conscientizar pessoas nessas outras áreas. Como eu falei, eu terminei o ensino médio com 16 anos e não sabia por que que eu estudava. Então, todo o meu primeiro dia de aula, com meus alunos lá na escola profissional, eu dizia logo o que eles estavam fazendo, perguntava logo o que eles estavam fazendo lá, o que eles queriam, e dava um choque de realidade. Vai ser assim, quer direito, então vai ser desse jeito aqui, se não for. E talvez essa área de educação, essa área de política, porque eu sou, assim, gosto demais de política e odeio politicagem. Então eu talvez nessa linha aí seja o meu alvo. Obrigado, garoto. Roberto. Ok, obrigado então, Rafael. Obrigado, Soriano. E passamos aí para o professor Alan Felipe. Rafael, nessa última pergunta, estava pensando no início do livro, né? No início da sua narrativa, que às vezes que eu conversei com você, nós falamos dessa questão de situar em cada momento histórico, né, essas terras, né, que hoje compreendem a Guaíuba, em regiões administrativas que já existissem, né, pelo menos a nível de freguesia, né, com a compreensão que a gente tem de paróquia, se um período com Maranguape, né, outro período depois com Pacatuba, e isso é muito complexo, né, porque distritos ou povoados que às vezes politicamente, né, tinham a sua geografia como Itacima, dentro da Vila da Pacatuba, mas religiosamente estava relacionado à Freguesia de Redenção, e pensando também na questão das secas, das migrações, dos indivíduos que majoritariamente são emigrantes, né, como os próprios colonos brasileiros do núcleo, né, como você diz, vários do Rio Grande do Norte, que talvez fizeram essa última trajetória, né, que são muitos. Por exemplo, a Redenção, na segunda metade do século XIX, o antigo Acarape, ele é formado imensamente por pessoas da Serra do Martins, né, do Pereiro, que estão ali muito ligadas ao Rio Grande do Norte, né, como seus próprios ascendentes. E essas migrações, esses pertencimentos à terra, né, de quem era proprietário em certo período, vão dando a cara no século XIX do que depois, né, geograficamente falando, vão ser os nossos distritos, né, que nascem de fazendas, né, que nascem de sítios. E tem uma coisa muito interessante no livro, no início, que é
esse embate entre indivíduos que ocupavam o atual distrito de Dourado, né, e o atual São Jerônimo em si, né? Eu queria que você me falasse quando você vai percebendo, ao que me parece, é daquele conflito com os Bento, e eu queria que você contextualizasse quem são os Bento, né, se é da família do Raimundo Bento, em relação a essa separação do que a gente tem hoje como Dourado e São Jerônimo, né? Porque se a gente imaginar de outra forma, o Dourado seria também São Jerônimo, né? A depender dos vencedores dessa história, né? Que é o Francisco Monteiro Filho ou o Bento, que eu esqueço o nome do restante do nome. Mas, enfim, eu queria que você falasse desse conflito que basicamente divide esses dois territórios, né? Isso, essa parte é a parte mais complicada e confesso que eu ainda estou mergulhado nela, pesquisando e tentando aprofundar. Como que eu cheguei que esse Bento José da Costa, né, oriundo de Pernambuco, é os mesmos Bentos hoje do Dourado, né, que já tivemos um vice-prefeito, temos atualmente um vereador originário dessa família. O diretor da escola aqui, Francisco Monteiro Filho, é o Flávio, né? E o Flávio também é dessa família. E ele me disse algo que foi onde eu matei a charada. O nome do sítio se chamava Curri, C-U-H-I, e é o mesmo sítio que aparece na questão de terra lá. E eu conversando com alguns familiares dos Bento que estão com 90, né? Precisando ser ouvido urgentemente, né? Porque o quanto ali eles podem contribuir, a idade está bem avançada, eles têm muita história para contar. E eles são citados em Seis Marias, né? Vizinha do Nicásio, que está relacionada à da Jubaia, que está relacionada também ao São Jerônimo. Então, essas questões de terra, ela, até que nós conversávamos certo dia, que os Peixotos também entraram nessa questão em determinado ponto. Até citado por um amigo seu, professor Tirone, né, que escreveu sobre, não sei se a pronúncia é essa, mas ele escreveu sobre algo. E ele chega dentro desse contexto, nessa briga de terras, né? E eu estava pesquisando por que acontece essas brigas de terras, essa briga na questão de fronteira, né? Como você citou, o São Jerônimo, o sítio São Jerônimo, ele era um quarteirão. Eu acredito que ele não era só isso. Ele ia bem mais distante. Aí eu vou entrar numa situação que é chamada agiotagem. A questão das dívidas. Do jeito que me fugiu o nome dele, sobrenome Castro, era dono da Aratanha e tinha uma dívida e não pôde pagar, o Estado acabou recolhendo e o Albano foi. Tinha outros também que acontecia nesse mesmo sentido. E aí entra a figura do Barão de Biapaba, do Visconde do Cauípe, nessa influência aqui dentro do lugar. Eu cheguei, através de um processo no site da Justiça, que o sítio Alpes, pertenceu ao Barão de Biapaba. E acredito que também essa parte todinha da Serra até São Jerônimo pertencia a ele. Ainda vou comprovar isso, não afirmei no livro, mas eu acredito que pertencia a ele. E foram eles que venderam para o João Correia Mendes, o coronel. Eu acredito nessa linha, não comprovei ainda. As pesquisas vão chegar lá. Mas o sítio Alpes era deles, o sítio Serra Fria ficaram para os herdeiros do Visconde de Caú, assim como outras ramificações. Então, é complicado falar desse período antigo, que as fontes são raras, mas eu acredito que elas existam, assim, que você possa comprovar essa delimitação. Pegando essa linha da questão familiar, é importante, porque o sítio São Jerônimo, de um lado, tinha os Bentos, né? Tinha os Peixotos, de outro lado, tinha os Araújo, né, esses Araújo que era parte do Jatobá que faria fronteira com o São Jerônimo, tá até no mapa que ele conseguiu do cartório de Pacatuba, deu originário lá quem? Maurício, vereador, Alex, vereador, Maílton, vereador, Marta, né, tia Marta, que saiu de lá e ela tá no livro, como estudante da Escola Francisco Monteiro Filho. De um outro lado tá os herdeiros da Dona Maúde, a família da Dona Maúde, que ela é incrível. A família da Dona Maúde era do lado da Serra, da Jubaia,
e venderam lá as heranças e foram para o outro lado do sítio de São Jerônimo, que é o Baú hoje, né? Que lá saíram o vice-prefeito, que é o Roberto, saíram o vereador, que é a Dona Maude, o seu Zé Alberto. E essas pessoas estão ligadas. Lá na fronteira também, né? Você citou aí Martins, né? Que Serra de Martins, veio um cidadão também chamado Havaí. Acho que você já viu falar sobre ele, que tem a escola Jorge Miranda, que é homenagem a ele, que ele é irmão da vereadora Luzanira, que também temos a mesma ascendência, mesma origem materna, a mãe dela veio junto com meu avô. E dali saiu a Luzanira, saiu o vereador Joaquim. Então, assim, quando você começa a ver os fatos, eles estão todos interligados. A parte ali do sítio do Riachão, eu não sei se é o sítio da Dona Verônica, lá o nome é Riachão. Ali também foi uma pista que eu encontrei com o real nome. Surgiu outra personagem que vai estar no livro, que é a Dona Verônica, né, que ajudou até a decidir uma eleição para prefeito em Guaiúna. Então, assim, esses fatos, a política atual, ela está totalmente ligada com o contexto anterior. Muito bem, contemplado aí, né, professor Alain? Pois, se o senhor quer fazer alguma observação, a Não, fala? não. Não, Tudo bem, tranquilo. contemplado, né? Então, a gente passa agora para o professor Valberto Feitosa, que vem para encerrar como última pergunta deste bloco, até porque após a pergunta do professor Valberto, nós teremos aqui a exibição de alguns registros fotográficos, onde o nosso entrevistado de hoje, professor Rafael Rosário Nogueira, vai fazer comentários e, obviamente, com a participação de toda a nossa bancada. Pois não, professor Valberto? Alberto, essa minha conexão aqui deu problema. Acabei de ligar aqui para o operador para escoltar a conexão. Ficou ruim aqui para minha participação. Peço mais uma vez desculpa a vocês, aos internautas. O Rafael é o nosso convidado. Mas a minha pergunta, Rafael, vai no seguinte. Em termos de pesquisa, você falou aí que está estudando, está pesquisando, está ainda procurando, ainda tem muita coisa aí para narrar, para escrever. E aí eu pergunto, da onde é que está surgindo combustível? Porque tem um combustível emocional, né, e força e tudo mais, mas tem um combustível de recursos, certo? Essa é a minha pergunta. Geralmente eu escutei o professor Valberto falando que fica muito feliz quando uma pessoa liga perguntando do livro dele. E talvez o combustível seja nessa linha, né? Questão de você gerar alegria para outras pessoas e você poder desempenhar um trabalho que possa contribuir de alguma forma para o município. A marca Guaíba está acima de tudo, né? Relacionado a qualquer outro ponto. Então, trabalhar nessa linha, esse é o principal combustível, manter a história local viva. É uma bandeira que eu defendo, que eu trabalho até voltado para a questão da cidadania. Quando eu comecei lá em 2009, dando aula sobre isso, eram poucos. Hoje eu vejo que são muitos, né? O próprio programa de vocês, ele, se você for ver financeiramente, para vocês não vai transformar vocês em pessoas ricas. Mas o trabalho que vocês estão prestando com essas lives para o município de Guaiúba é algo gigantesco, que vocês não têm nem ideia. Então, é nessa linha que eu caminho. Não sei até quando vai durar o combustível, né? Mas eu pretendo caminhar nessa linha. É porque tudo isso envolve tempo e envolve dinheiro, né? Isso não é fácil. Você tem que fazer viagens, consultar pessoas, né? Tudo isso demanda tempo e demanda dinheiro. Aqui, por exemplo, o Instituto Águas do Vale, ele não faz só as lives, né? A live é uma das ações. Aí tem a questão das cestas básicas, né? Que o pessoal aí que faz parte ajuda financeiramente. Tem a questão da revista, e tem aí coisas que a gente faz e a gente percebe que tem essa dificuldade, tem outras dificuldades, né? Porque as pessoas já têm os seus afazeres, já têm os seus compromissos, né? Então você já tem seu compromisso com sua família, com a educação de seus filhos, eu acho que você já deve ter filhos, e aí você tira um tempinho e tira um pouquinho do seu dinheiro para investir numa coisa que você não sabe se vai ter retorno, né? Nem de ser lembrado e nem financeiramente, né? Porque livro você faz, mas você não tem esse retorno, que as pessoas pensam que você tem um retorno grande. Não é tão simples assim. Glauber, passa a palavra para você, Glauber.
Muito bem, obrigado, professor Valberto. E a gente encerra, né? Antes da melhor, de a gente encerrar este terceiro bloco, nós vamos então aí apresentar alguns registros fotográficos para comentário, tanto do nosso convidado de hoje. Eu não sei se o professor Rafael quis ainda comentar algo do que o professor Valberto havia comentado. Eu senti que ele quisesse comentar e eu acabei assim tirando, né, a vez. É isso, professor? Confirma? Não, está tranquilo. Tá. Ah, ok. Então, Soriana, a gente pode exibir aí as fotos, os registros, e a gente vai passar para os comentários e a participação, né, de vocês da bancada, que estão aqui hoje perguntando ao nosso entrevistado, como também ao próprio entrevistado. Ok, Glauber, vou passar agora, né? Aí vocês podem até verificar depois, alguém que comentou mais alguma coisa. Nobre Rafael, aí você pode explicar para nós aí que momentos são esses, se é você? Pronto, Soriano, esse rapazinho aí sou eu, né? Francisco Monteiro, filho de Baiúba. A outra ali é um 7 de setembro, onde estou mais meu irmão. É, e a Gracilei falando aqui muito bom dela, a quem eu dedico o livro, meu irmão, Alan Rosário, que felizmente já está mais aqui conosco, parceiro, né? Sempre ali segurando a minha mão. E é um tempo de estudante da escola, né? Um tempo de... Quando o aluno ele é terrível, como aluno e vira professor, ele compreende os outros alunos, né? Então, esse é um dos motivos que, em muitos anos de experiência como professor, nunca coloquei um aluno para fora de sala. Sempre tudo resolvido lá dentro. Só registrando aqui, você, nessa foto mais próxima, né? Como um filho de um americano, mas eu quero registrar o brasão do município, porque aqui nessa época aqui o brasão é levado a sério, né? Então me chamou a atenção. E aqui, Rafael, que foto é essa, meu jovem? Aí é eu sei que é o trabalho da Jane, né, de trazer a turma de historiadores para Guaiúba. Essa turma, né, ganha o nome aí do maior historiador de Guaiúba, que é o professor Sival Leitão Filho, né? Alguns seguiram a área, né? Nós temos o Marcelo Teixeira, Carlinhos Sargento, Laurindo, Laura Rações, Fabíola, Leidiane de Pacatuba, Ana Paula, Ana Kelly, Lidiane, João Avelange, Demócrito lá da Cuba, a Jeane, a Keira de Água Verde, o Rafael aí, cabeludo do meio, a Janice Dourado, Raquel também, aqui de São Jerônimo, Mirielda Dourado e o Moisés, que é irmão do Rafael, professor de Educação Física de Guaiúba. Uma turmazinha aí que... Aí que surgiu esse livro, né? Tempo, mas saiu. Eu quero aproveitar, Rafael, Alan, Glauberto e Valberto, e registrar que eu não estou nessa foto aqui, porque no dia que eu fui fazer essa prova, nobre Rafael Rosário Nogueira, eu cheguei 5 minutos atrasado. Aí não pude fazer o vestibular, mas eu ia fazer para a Estão. Só registrando aqui. Rafael, é aqui. Pronto, essa foto aí ela vai remontar a questão da pesquisa, né? Soriano, nesse templo religioso aí, Soriano, quem foi que tirou essa foto, hein, Soriano? Que eu me esqueci. Ah, isso pode ter sido eu, Soriano, hein? Nós temos aí as pesquisas, né? Nós temos aí esse rapaz, que também está na foto de cima, ele é o coordenador dos imigrantes japoneses, Shinzo Hama, ele é da religião Terikyo, né? Que é a religião monoteísta que tem uma mulher como condutora. Essa foto acima aí é a dona Heloísa, Soriano. A dona Heloísa, que era a enfermeira. A primeira, Edna, né? A de azul. A de branco, a dona Edna, que era a professora muito respeitada, né? Já está lendo o livro dela. Aí nós temos aí a dona Taninha e o Sr. Nilson, que também era funcionário da colônia. O Sr. Nilson aí era o homem que deixava o melão no Mercado Central. Conhecido demais o pessoal de Fortaleza, dos hotéis, que parava no meio do caminho. Atrás, João Batista, que ele é um marinheiro, que é sobrinho do Genilson, e ele contribuiu com o livro, com depoimento. Eu escrevo mais na linguagem, uma linguagem histórica popular, e ele já trouxe uma linguagem mais diferenciada, que acrescenta o último capítulo do livro. Aí, se eu puder subir um pouquinho mais... Aí nós temos aí algo interessante, que é a foto da bandeira da escola do São Jerônimo. Essa foto aí é o que eu acho importante, ela foi feita por alunos. 3 alunos fizeram essa arte aí, e o professor Elinardo, né, Elinardo Honório, ele juntou
num arquivo só. Então, essa bandeira ela persiste até hoje, é importante com a participação do município. Iniciativa da professora Marfildo, né, que também fez um segundo hino. E aí abaixo é uma apresentação na escola, tem a minha mãe como coordenadora, tem um colono aí, que é, ele já é falecido, o seu Chico Profir, professor Roberto ali, a tia Marfildo ali do lado. E era falando sobre o grupo colonial no aniversário da escola, que é 27 de fevereiro. Esse rapaz aí, que tem uma televisão ao lado, ele é Ferdinando. Esse rapaz está se formando em padre, esse ano, que é daqui do São Jerônimo. Ao lado dele tem uma foto do japonês. Essa foto é de 2009, quando ele fazia o ensino fundamental. E ele está apresentando, sabe o quê? História local, em 2009. Ele já fez teologia, já fez filosofia, e agora vai se transformar em padre, se Deus quiser. E aí comprova, né, aquela questão de dar aula de história local em determinado ponto. Aí essa outra foto abaixo do Ednardo foi uma conversa que eu tive ano passado com o seu Paulo Apolônio, né, que ele. Eu vi ele, a gente sabe, aí que ele bateu muito na tecla de Guaíba tem que ser com Y, tem que mudar isso aí. E é uma pessoa que contribuiu já com Águas do Vale, né, para outros locais, é sábio, tem um conhecimento bom, é pesquisador também, é só memorialista. E eu fui mergulhar um pouquinho na sabedoria dele. Essa outra foto, esse senhor aí, tem uns funcionários, né, repete aquelas pessoas em cima da foto. Vou acrescentar um. Esse senhor que está sentado aí de óculos, o número 75. Esse rapaz aí, ele é filho de Francisco Monteiro Filho, que é o patrão da escola, que carrega o nome da escola Francisco Monteiro Filho. Na minha pesquisa, eu achei ele, sabe onde? Em Brasília, Distrito Federal. Eles é um dos pioneiros. Eles foram para lá, Francisco Monteiro Filho. Ele foi um dos pioneiros junto com o JK da construção da nova capital federal. E acaba que eu entrando em contato com ele, falei que no ano de 2011, foi 2012, ia ter uma inauguração da reforma e ampliação da escola, né, Francisco Monteiro Filho, governo do prefeito Marcelo. E minha mãe deu a sugestão de dar o nome do auditório à professora Edna, né, que é a professora mãe da escola. E aí o Marcelo aderiu à ideia. E esse rapaz veio de Brasília para cá só para isso, só para essa inauguração. Então a pessoa se desloca, pega um avião de Brasília para cá, vem para São Jerônimo para assistir uma inauguração e volta, né, falou um pouco do pai dele, deixou algumas relíquias aqui. E voltou no mesmo dia, meu irmão foi buscar e foi deixar ele no aeroporto, né, reforçando assim a valorização da história local, né? Pessoa de outro estado, pessoal. Olha a dificuldade. Brasília para São Jerônimo só foi inauguração. Essa outra foto aí é uma foto mais leve, né? Uma foto de pesquisa, juntando quebra-cabeça. E teve outra dificuldade que eu não citei, mas eu pesquisei tanto, quando eu fui juntar, deu mais trabalho do que para organizar do que para pesquisar. Ok, senhor. Yes. Isso aí são meu início, né, como professor na Escola Francisco Monteiro Filho. E aí, onde que eles estavam? Eles estavam em Redenção, no museu lá, a Senzala Negro Liberto, aproximando o conteúdo estudado em sala de aula com a realidade local. Local não em São Jerônimo, mas local em Acarape, em Redenção. Foi o primeiro lugar a libertar os africanos, afrodescendentes escravizados do Brasil. Isso é tão importante que, nas minhas pesquisas, acredita, Soriano, que Pacatuba perdeu a Unilab por menos de um mês e 10 dias? Porque Pacatuba libertou, houve a abolição em Pacatuba um mês depois de Acarape. Então, consequentemente, a Unilab seria em Pacatuba, para você ver como um detalhezinho faz enorme diferença no final. É um fato interessante, né? Que eu não sabia e muita gente também não sabia. Essa outra aí é da minha experiência na escola profissional de Guaiúba. Eu cresci muito como profissional lá, aprendi coisas assim absurdas. Trabalhei com pessoas que têm um instinto para trabalhar. Aí é uma turma, a última turma que eu fui diretor de turma, aprendi a avaliar os aspectos qualitativos lá. Você acaba sendo diretor de turma, que é algo que
em breve chegar ao município, ser responsável por rendimento, resultados, aspectos socioemocionais, conversas individuais com a família, tem um acompanhamento assim que não perde muita coisa para a escola particular, não. E a escola profissional, ela tem grandes feitos, assim, é uma crítica que eu tenho à escola profissional, é que acaba ficando muito interno os resultados, parece nem a Enguaiúva. Isso eu estou falando aqui, eu falava lá também quando eu trabalhava, a Tatiane sabe disso. E a escola realiza cada feito, trabalha aluno, tem alunos que chegam com dificuldade de aprendizagem e a escola recupera. Se ele não vai bem para a parte profissional, se ele não vai para a parte de conhecimento, ele vai para a parte profissional dentro das áreas de agricultura, administração, química ou informática. Então, é um trabalho, um modelo de educação, né? Tese, que é tecnologia empresarial, socioeducacional, que é um modelo empresarial copiado lá das escolas de Pernambuco. É um modelo que cobra mesmo a postura, é o que tem que ser nas escolas e precisava ser estudado, né, esse material. Caberia até nos municípios, quem sabe. Essa aí, Soriana, é a minha experiência no José Tristão Filho, a escola que eu estudei e pude trabalhar lá. Inclusive, é até interessante como os fatos eles estão interligados, né? Quando eu entrei em 2008, um certo professor ele teve uma licença para cuidar da saúde. Esse professor chama Odilon, que é um parceiro aí do Águas do Vale. Eu entrei tirando a licença do Odilon, que também tinha sido meu professor. E eu pude entrar no Tristão, ter a experiência de ensinar. Isso no Tristão eu entrei antes da escola profissional. Aderi isso. Também deve-se a uma pessoa que eu tenho que citar aqui, né? Citei já várias vezes a Graça Leir falando do Roberto, do irmão dela. Mas foi o Roberto que me deu a força mesmo, que me apoiou. Me perseguia demais quando eu era estudante lá do Tristão, ele era professor, ele era vascaíno, flamenguista. Ele me deu a mão para mim, trabalhar. E eu ainda lembro como se fosse hoje, eu indo para a sala, frio, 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 nervoso. E ele disse: Rafael, nem muito Piaget, nem muito Pinochet. Foi isso que ele me disse. Não deu mais conselho nenhum e eu caminhei para a sala de aula e passei um bom tempo. E aí, no Tristão Filho, eu trabalhei mais na área de ciências, uma área que eu também achei muito importante, porque eu trabalhei mais na área de EJA, de trazer projetos de EJA para São Jerônimo, incluindo alunos do Dourado. Também trabalhava em EJA em Guaiúba, então foi um ciclo de EJA trabalhando no Tristão. Trabalhei pouco tempo à tarde e noite, só nas disciplinas mesmo de história. Então, trabalhei muito em ciências humanas. Na profissional, eu trabalhava sociologia e também história, alguma disciplina. Então, eu comecei a trabalhar mais com ciências humanas. Tá vendo essa aqui agora? Ou não, tá na mesma, tá no Tristão ainda. Tá, né? Mudou já, não? Mudou, Rafael? Pronto, essas duas fotos de sequências aí, alunos com livros na mão. Aí, como eu falei, como professor, como aluno que não era um dos mais quietinhos em sala, eu compreendi os alunos e estipulava desafios para ele. Um dos desafios era ser aluno nota 10 em sociologia. A criatura que conseguisse fechar a minha prova, tirar nota 10, ganhava um livro de presente. Isso nos 4 bimestres. E aí, tá aí o resultado, né? Vários alunos, então vários livros. Tem livros Utopia, tem livros Politicamente Correto da História do Brasil, tem livro Dom Quixote, tem O Príncipe de Maquiavel. Então eu trabalhava comprando mesmo livros e dando. Então essa questão financeira, ela pesa em determinado ponto, mas para mim, ver uma pessoa recebendo um livro e ler, ela vale mais que a questão financeira. Então, além de hoje estar vendendo livros, eu também já dei livros já para os alunos. Próxima foto aí é. Está aparecendo alguma coisa no meio da foto. É, aqui está aparecendo da residência da pedagógica da Unilab, é isso? Pronto, é.
Não, acho que é meu computador que está aparecendo. Sim, essa foto aí é do projeto Residência Pedagógica da Unilab no ano de 2008. Eu me inscrevi na Unilab para participar do programa Residência Pedagógica, que consiste em passar sua experiência como professor para estudantes universitários de sociologia. E aí eu fiz, né, passei entre os primeiros, primeiro na verdade. E durante um ano e pouco eu convivi com alunos de Guiné-Bissau e de Angola, disseminando um pouco da minha experiência que eu aprendi, né? Um método de aproximação de conteúdos com a realidade social dos alunos, incentivando a participação nas aulas. E aí eles gostaram bastante dessa tática. Vieram. Um pouquinho, Soriano? Estou te ouvindo. Eles vieram no linguagem da citação, naquela coisa toda de universidade, e eu tentei ajudar eles nesse processo de o professor ele precisa saber filtrar para a informação chegar no aluno, senão acaba que bate e volta. Foi um momento muito importante também. Rafael, aqui é o vídeo que você falou na live, mas no Zoom eu já tive outras experiências que o vídeo ele sai sem o áudio. Então eu fiz só um print para você comentar um pouco do que trata o Sim, tá vídeo e ok. onde as pessoas podem encontrar. Tá ok. Só avisa quando tu colocar. Não tá aparecendo para mim, Soriano. Nem uma imagem. Não está aparecendo a imagem. Até aí eu. Para mim está aparecendo, Soriano. É porque lá deve ter um atraso, né? Eu creio que o professor Rafael, ele saiu, caiu da conexão, deve estar voltando. Isso. Ele voltou, ele. Ainda não. Ó, tá aí, esse é o vídeo, mas não tem. Não tem o áudio, né? Vocês estão ouvindo agora? Não tô ouvindo, não, Serena. Não tem áudio, não. O Pois áudio é é. muito baixo e tem um delay também aí, então é ruim mesmo. Vamos ver se ele aparece, né? Pode ser uma questão de internet, né, Nobre Alves? Isso, conexão lá com o local onde ele está, né? Alan? Deixa eu fazer. Ah, o Alan Felipe. Pronto, o Alan tá aí. Alan, enquanto o professor Rafael volta, aí você que leu o livro na íntegra, qual é a sua opinião geral da obra do Rafael aqui para a gente e para quem está nos assistindo? Sim. Olha, eu acho que o ponto mais forte é esse de uma história da migração japonesa no Brasil, né? A partir dessa ideia da história local, né? Como um recorte geográfico, né, quase na Aratanha ainda, né, se pensar sociologicamente, como essas terras pertenciam a única família, né, Costa e Silva, num sentido político posterior, né, abrigou um projeto de imigração. E dá para fazer outro link também, se a gente olhar mais uma vez para o século XIX, como essa região ela não
como ela é significativa, né, para esses experimentos de imigração e de fomento do experimento agrícola, né? Porque no século XIX, ainda na primeira metade, no governo do Senado Alencar, foi iniciada, né, essa migração açoriana, né, de portugueses da região do Açores, que acorreram principalmente às serras, né? A Serra de Aratanha, a Serra de Maranguape, a Serra de Baturité, foi onde muitos desses açorianos se fixaram e fizeram fortuna, né? E deixaram larga descendência, né? Como os Cabral, os Medeiros, os Correia de Melo, né? Os Nunes de Melo. Todas essas famílias, né, que inclusive são comuns para nós guaibanos, né, como os Correia, né, que casaram com as filhas do Domingão, são pessoas não necessariamente afortunadas, né, da região dos Açores, que alguns com famílias, alguns solteiros, empreenderam, né, esta migração com o fim de aplicar técnicas também, ainda na primeira metade do século XIX, nessas regiões, né? Aqueles portugueses. E ver como as histórias se ligam, né? Isso já mais de um século depois, né? Essa experiência vai se repetir, né? No número menor, no que viria a ser o núcleo colonial Pio XII, né? Então, eu acho que tem esse ponto para mim, que é o principal do trabalho do Rafael, que é de voltar essa questão da imigração, né, no Ceará, e com um elemento que deixa o trabalho ainda mais inédito, né, que é sobre a nacionalidade japonesa, né, tendo em vista que foi super comum, né, em São Paulo. A gente viu como foi festejada o centenário, né, em 2008 dessa imigração, mas no Ceará, né, tratando-se do Ceará, eu acredito que seja o ponto de ineditismo, né, do trabalho do Rafael, né, que abre aí uma que joga luz, né, sobre essa questão, né, que com certeza necessita ser ainda muito mais pesquisado no que diz respeito à experiência, né, desses indivíduos. Até como ele bem deixou explícito, muitos deles, né, décadas depois retornaram, né? Então fica a pergunta, né, o que a fundo, né, o que foi essa experiência de migração para esses indivíduos, né? Inclusive, o Rafael já está de volta, que é a conexão, né? Só não está conseguindo conectar aí o áudio. Mas nos escuta, Rafael? Ele está com problema lá de conexão, né, nobre Glaubercio? Sim. Aí, no caso, não sei, ele nos ouve, não? Ah, deve ouvir, né? Rafael, se você ficar passando o dedo no celular de lado, ou para a esquerda ou para a direita, deve aparecer a função do áudio, para liberar. Aí você consegue se comunicar com a gente. Porque aí já está tão no finalzinho, né, Glauber? Para nós encerrar sem ele é muito complicado. Verdade. Enquanto isso, a gente conecta aí a questão do áudio. Vamos aqui fazer alguns registros também de algumas pessoas, inclusive Rubens Martins diz aqui, parabéns, professor Rafael, pelo excelente trabalho de pesquisa. Artemísia Moreira também fez aqui comentário, né? Que maravilha de trabalho. Obrigada, Alain, Glaubercio, e a todos pelo belíssimo trabalho. Caio Holanda também falando aqui de pesquisa show. Seu livro vai ser um sucesso.
Ana Salles de Souza, parabéns, Rafael. Excelente trabalho e sucesso. Aurélio também coloca aqui, né, a correta e a resposta do Rafael, em algum momento que ele colocou. Terezinha Carlos. A Kemi N. Okura também participou conosco. Aurélio, né, dos Santos também aqui, justamente colocando, né, o livro que fala aí sobre os agricultores mais antigos do núcleo colonial de São Jerônimo. Lucivan Ivan disse que valeu, Rafael, boa noite. E que Deus te abençoe. Nita Araújo também dando seu boa noite. O Giovanni Salles aqui também, valeu, guerreiro, você merece. Rafael, que o Senhor te abençoe o seu trabalho. E para finalizar aqui, especialmente Aurélio dos Santos também dizendo sucesso nos livros, boa noite, Rafael. E a Márcio Daniele Lima Viana, dizendo boa noite, sou do assentamento de Carrapateira, em Guaiúba, Ceará. Então, obrigado aí, o Márcio, né, pela sua participação. E vamos tentar aí ver se o Rafael já conectou o áudio. Ele saiu da conexão agora novamente, né? Eu creio que seja justamente isso, a conexão, né, onde ele está nesse momento. Ele o problema dele é só o áudio. Eu vou ver se eu consigo mandar aqui uma foto para ele. Certo. Para ajudá-lo aqui. Mas é porque é o seguinte, ele estava no computador e, de alguma forma, deu um problema, ele está no celular, sabe? Certo. Aí, no caso do celular, rapaz, você tem que ter uma certa prática, mas vai dar certo. Mas vai entrar de novo, Vila. Deixa eu ver se vai dar certo aqui. Pronto, o Rafael está de volta, inclusive está aparecendo aqui conectando ao áudio. Rafael, nos escuta? O Rafael está falando, mas a gente não está escutando. Porque como não conectou o áudio dele, aí o administrador não pode ativar ou desativar, porque não conectou. Se tivesse conectado, a gente poderia ativar. Somente com a imagem, ó. Rafael, faz sinal de positivo se você nos ouve. Ele não nos ouve, né, grande Glaubesse? E aí? Ele está ainda com um problema aí de conexão, né? Pois é, rapaz. Às vezes a internet nos deixa na mão, né? Foi o que aconteceu comigo aqui hoje. Rapaz, eu liguei duas vezes aqui, fui até mal criado aqui com o pessoal da operadora, mas... Eu vou ligar aqui para ele aqui, viu? Só mais um segundinho aqui para nós poder encerrar a live, como se fala... chave de ouro, né? Deixa eu só desligar aqui para vocês. Pois é, enquanto nós aguardamos aí, mais uma vez, né? A gente agradece a todos que estão acompanhando essa live nesse momento. Já estamos aí com quase 2 horas de transmissão, né? Especialmente nessa sexta-feira, dia 15 de julho de 2022, e hoje, especialmente, né, trazendo essa live com o professor Rafael Rosário Nogueira, né? E especialmente até porque essas lives já completam aí
melhor, completaram um ano no último dia 31 de maio de 2021, e especialmente quando começamos, né, nesse ano 2021, e aí 2022 agora completando um ano, e lembrando a você que a nossa primeira live foi a sensacional entrevista com o Dr. Wagner Filgueiras, que por muito tempo, né, esteve no município de Guaiúba, especialmente ali no Hospital Municipal do Aloysio Lochaide, como diretor daquele hospital. Então, a gente agradece, com certeza, aí, todo esse apoio, todo esse momento especial, né, que todos vocês estão nos dando, sobretudo ao prestigiar esse momento de live, né, do Instituto Águas do Vale Guaíba, você especialmente que está nos acompanhando através do Facebook. Outros também que, mesmo não estando conosco ao vivo, mas acompanham, né, lá no canal do YouTube Instituto Águas do Vale de Guaíba. Então, nosso muito obrigado, com certeza, por estar sempre aqui conosco, né? Muito válido aí, até porque a sua participação, todo esse momento contribui para que, de fato, nós possamos estar levando, né, Guaíba, né, a todos os guaibanos, de fato, e especialmente para outros lugares do Brasil, por que não dizer do mundo, né? O Rafael está voltando aí a conexão, estou aqui observando, né, especialmente pelo retorno que nós estamos tendo aqui. Deu certo? Pronto, agora nós estamos lhe escutando, Rafael. Agora tá show de bola, deu certo. Ó, para a gente finalizar como planejado, já são mais de 10 horas, mas tem mais umas 3, 4 fotos que são referentes ao livro, viu? Viu, grande... Ok. Grande Glaubers, eu vou mostrar aqui, tá certo? São poucas fotos. Pois não, pois não. Para a gente poder... mostrar para o pessoal bem direitinho aqui. Então, vamos lá. Tá vendo aí, Rafael? Ô, Sorian, essa aí é das primeiras matérias, né, lá de 2018, no Diário do Nordeste, e começou a abordar a questão da imigração japonesa. Aqui também? Isso, essa aí foi a matéria que eu falei, né? Que o pessoal do jornal Povo vieram, foram até a escola. E aí, na parte onde tem minha foto, eu falo da ideia de escrever um livro, né? Que a partir daí que as pessoas começaram a me cobrar por esse livro, que nunca saiu. Essa outra aí foi uma matéria local, né? Do Marcelo, que fez a divulgação, também fez uma entrevista e divulgou aqui na mídia local. Vai. Essa outra aí foi a matéria, né? Que essa matéria aí que deu um boom na questão do livro, foi uma matéria do Jornal Povo, desse ano, saiu no finalzinho de janeiro, e acabou divulgando de forma e criou uma expectativa grande no livro antes mesmo dele ser lançado. Essa outra imagem aí foi eu fiquei sabendo um pouco depois da matéria que a vereadora Cíntia, né, Cíntia Alcata, ela entrou com um pedido, né, até de uma medalha em detrimento do livro e de seus efeitos positivos no município de Guaíba. Não sei que pé está na Câmara, mas tem esse projeto lá. Beleza. Essa aí foi uma outra matéria do Jornal Povo, né, aquela outra matéria foi do online, o Povo Online, e assim gerou um acesso tão, tão grande nessa matéria que eles entraram em contato comigo, gente, para fazer uma matéria, uma entrevista e colocar no jornal impresso. Então, nesse período aí, pessoas, né, inclusive pessoas de outro distrito, como o distrito de Maranguape e Dubai, entraram em contato para perguntando as coisas, para querer saber como era, de usar a ideia lá também, para fazer esse resgate, que tinha vontade, encorajando, na verdade, outras pessoas, como se era um dos objetivos. Esse aí é o livro, né? O livro acabado, né? Pronto para o pro consumo da obra. Essa aí foi uma...
fiquei surpreso, né, o número de visualizações do vídeo que eu postei sobre o vídeo para divulgar, né? Geralmente tem esse lançamento, da forma tradicional, né? E hoje os meios de comunicação, você pelo canal no Instagram, no Facebook, você atinge milhares, né? E o vídeo chegou em menos de 15 dias, um total de mais de 2 mil visualizações. Essa aí é algo que eu acho muito importante. Coincidentemente, né, o álbum ou Conspiração do Destino é uma associação, lá da Bahia, Associação Nordestina, do japonês, né, Anisa, tipo brasileira, ela produziu um documentário sobre a imigração japonesa no Nordeste, que é citado desde o encontro dos bispos, né, do Salim Kubitschek, do Helder Câmara e demais. E eles produziram um documentário que fala de Guaiúba. Então, o pessoal da Bahia e vários outros estados do Nordeste produziram um documentário falando do pioneirismo de Guaiúba na imigração japonesa dentro do estado. Então, levou a marca Guaiúba, né, que é importante, para outro patamar. Essa imagem aí é a imagem das costas do livro, né, a parte de trás. E ela tem algumas imagens, né, o estilo, o enquadramento, citei com a minha esposa Diane, Diane Souza, que organizou. E ela mostra aí a história. Para quem lê o livro, ele vai ver a história aí, porque nós temos aí Leiria de Andrade e Soriano. Esse primeiro de cima aí, que não existe foto dele, é raramente uma foto dele. Essa é preto e branco, né? Isso. Tá com rosto. Uma das casas, que era da família Leiria, né, que viveu como casa de colônia, e hoje reformaram, graças a Deus. Minha mãe nasceu nessa casa, ela estava mais antiga em São Jerônimo. Ao lado aí deles está Juscelino Kubitschek e Dom Helder Câmara. Esse rapaz aí precisa ser estudado. Dom Helder Câmara, um arcebispo, né, que nasceu em Fortaleza. E esse rapaz aí, ele lutou para que o Estado intervisse na situação do Nordeste. Ele foi 4 vezes candidato ao Nobel da Paz Mundial. E diz que em 74 passaram a mão do prêmio que era dele. E houve vários questionamentos mundiais. Então, esse rapaz está envolvido na criação do São Jerônimo. Abaixo do Leiria de Andrade, tem aí, Soriano, lembra o tempo religioso que nós fomos com os japoneses, lá em Maraponga? Está aí ele, ó. Ele começou a ser construído no São Jerônimo. Só que por divergências aí entre os colonos, acabou que não foi efetivado. Essa outra imagem aí é a Casa Grande, que é a casa do Leiria de Andrade, né, que seria como também casa dos administradores do INCRA. Abaixo tem o Francisco Monteiro Filho, né, que ele é o patrono da escola, ele foi coordenador do Encontro dos Bispos do Nordeste, trabalhava com o Juscelino Kubitschek e foi um dos responsáveis por acompanhar o desenvolvimento de várias colônias que foram criadas a partir do Encontro dos Bispos. Né. Então, daí o nome dele ser dado a Escola Francisco Monteiro Filho. Ele dava assistência, ele foi um dos coordenadores que deu origem, né, à criação da colônia. E do lado dele, a escola que carrega o nome dele, né, já com 3 salas. Depois dele tem o Shinzo Hama, aquele rapaz que nós entrevistamos, japonês, coordenador, e ele bem mais novo. Abaixo do Francisco Monteiro Filho tem a Igreja Católica, que foi construída no ponto mais alto, hoje a igreja é no outro canto. Aí o modelo de casa que cada família de colono recebia. Tanto faz colono brasileiro quanto colono japonês, era o mesmo tipo de casa. O que mudava era a cor da porta. E os colonos japoneses tinham a porta verde e os colonos, brasileiros tinham a porta vermelha. E abaixo aí, 3 funcionários, né, que são muito importantes, que é os seu José Nilson, que trabalha na parte mecânica, era motorista do caminhão, cuidava da parte mecânica, ele cuidando do motor. Nós temos aí do lado a dona Edna, que era professora, a dona Heloísa, e no meio nós temos o Clube São Jerônimo, Soriano aí. Lá no finalzinho do clube era o Museu de Artes Regionais, né? São Jerônimo já teve um museu, né? Rafael, onde é o Clube São Jerônimo? É onde hoje é o atual clube, não? Exatamente, Soriana. Aí é aquela parte da frente, a parte onde tem sorveteria, onde vende os ingressos, é a parte logo onde tem a fachada. É isso aí. E possivelmente era uma antiga fábrica de descaroçamento de algodão, primeiro na época do Ciclo Soberano. E um dos prédios mais antigos. Aí a capa, né, como eu citei,
idealizada pela minha esposa, e ela reúne alguns elementos, né, importantes. Eu botei alguns medalhões na parte de trás e coloquei na frente colono. Eu botei um senhor de cavalo representando um colono nacional, e abaixo os japoneses, próximo de vir do Japão para o São Jerônimo. Eles vieram, na verdade, não puderam parar ali no Mucuripe, foram para Recife, vieram na Estrada de Ferro, chegaram aqui, foram recebidos pelo, me fugiu o nome, mas de sobrenome Nocrata. Maioto, até uma vez me passou o contato dele, eu entrevistei o parente do Maioto falando da chegada deles. E o Padre Gerardo também, Carlinhos me mandou uma foto de Padre Gerardo, mostrei até o Soriano, está no livro, recebendo japoneses bem novinho. Talvez essa seja a foto onde o Padre Gerardo foi o mais novo já publicado. E aí, outro lado, a entrada do São Jerônimo, dos Benjamins, né? Que era um cartão postal, e aí embaixo a imagem de São Jerônimo. Essa imagem, ela remete à questão da fé, né? Da cultura do São Jerônimo. É o nome do padroeiro que tem tanta força que, às vezes, acaba substituindo o núcleo colonial Pio XII, né? Que é o nome real. E no centro, aí, a Casa Grande, que é onde é o curso de saúde, contando uma história. Então, quem lê o livro, pelas imagens da capa, tem uma noção boa do que... Rafael, essa foto do meio aí, tu fala que é o centro de saúde? É o posto de saúde hoje. Mas que está no outro formato, foi totalmente reformado, né? Foi. Aí entra aquela situação de passar para Pacatuba, de não ter uma assistência. Quando passou para Guaiúba tem uma situação que pouco, a questão econômica difícil de lidar, então a manutenção não aconteceu e chegou um ponto que não dava mais. Mas essa casa aí, a construção dela, dentro, o piso, a cerâmica, ela é mais ou menos da década de 1918 para 25, mais ou menos, a construção dela. Então, ela hoje seria centenária. Mas, infelizmente, é discussão local. Tem pessoas que concordam, tem pessoas que não, mas... Ok, Rafael. Deu para entender aí. Eu quero só ler aqui esse comentário do Rafael. Desculpa. Do Alan, aqui internamente, para esclarecer, ó, o Dom Expedito Eduardo de Oliveira, o Dom Expedito Eduardo de Oliveira era primo, pelo lado da mãe, do prefeito Joaquim Eduardo Benevides, pai do Lauro Jaya, né, do Tarcísio. Primo do Manuelito Campos, do Arthur Eduardo Benevides, né, e ele coloca esse relato para esclarecimento. Continua, Rafael. Pronto, Soriano, é importante isso aí. Ele participou do Encontro dos Bispos, né, representando aqui o Ceará. E assim, ele, eu encontrei também, não sei se o Alan já viu, que ele é afilhado, né, de batismo do João Correia Mendes, do coronel João Correia Mendes. Foi interligado, viu? Isso. Nome Glauber. Rafael, pode concluir, desculpa aí te interromper novamente. Eu concluí, Soriano, já das imagens lá. Ok, então, muito obrigado aí, né, esse momento dos registros de fotográficos, né, especialmente de fotos, que a Instituto Águas do Vale mais uma vez promove aqui com esta live. A gente passa agora para os momentos de considerações finais. E esse quarto bloco, especialmente, né, a gente traz aí os nossos entrevistadores que fizeram junto comigo nesta bancada, né, e a gente já começa especialmente... Nós vamos fazer a ordem inversa, começando especialmente aí pelo professor Alan Felipe. Por gentileza. Ok. Só agradecer a oportunidade de participar mais uma vez, né? Entrevistando pessoas como o professor Rafael, que de fato possui contribuição relevante, né, na história do município, e no caso dele mais especificamente, né, no trabalho de história e memória local. Também uma satisfação ter participado com você, Glauber, professor Glauberto e Soriano, dessa noite que já vai se alongando, e fica sempre à disposição de estar de volta.
Ok, muito obrigado, professor Alan Felipe. A gente passa agora para o professor Valberto Feitosa. Obrigado, Valberto. Parabéns, Rafael, pelo trabalho. Eu acho isso de suma importância. Todos já sabem o meu posicionamento em relação a essa parte de preservar o patrimônio histórico, cultural de qualquer cidade. Eu queria registrar hoje aqui que hoje o Brasil está de luto, né? Faleceu hoje o príncipe Dom Luiz de Orleans e Bragança, chefe da Casa Imperial, bisneto da Princesa Isabel, tetraneto de Dom Pedro I. Né? Eu que gosto muito da monarquia, quero registrar aqui o falecimento desse chefe da Casa Imperial brasileira, verdadeiros defensores da pátria. Passa a palavra para você, Galbécio. Ok, professor Valberto, e ao passo também, né, a gente também passa aqui a palavra para o Soriano Ribeiro. Bem, eu quero agradecer ao Rafael por ter aceito este convite de conversar conosco, né? Mais uma sexta-feira, mais uma vez, a gente traz um cidadão, uma figura que contribuiu e vai contribuir ainda mais com a nossa cidade, especificamente em termos físicos, São Jerônimo, mas em termos históricos e virtuais, né, passeou pela história do Brasil no seu livro. Então, Rafael, muito obrigado por ter aceito o nosso convite, parabéns pelo seu trabalho, parabéns pelo livro, eu adquiri o livro. Agradeço ter citado o meu blog, Soriano Ribeiro, nas suas fontes de pesquisa, certo? Muito grato aí por ter citado. E o Águas do Valo está aberto a você e a todos os guaiubanos que têm um trabalho feito para o município, para a nossa comunidade, para a nossa sociedade. Agradecer ao professor Valberto, né? Sempre tá com a gente, um grande parceiro. Agradecer ao Alan Felipe, retornando aí hoje com a gente para entrevistar o Rafael. E, claro, agradecer ao nobre Glaubercio Valentim, aí é um mix de profissionalismo, dedicação, né? E fidelidade ao Águas do Vale. Muito obrigado, Glaubercio. Obrigado a todos que nos assistem, que estão aí nos acompanhando. Um forte abraço, que Deus abençoe todos vocês, a minha, a minha família, as nossas famílias, um forte abraço e até a próxima live. Ok, obrigado, Soriano. Registrar aqui também ainda Geralci Barbosa participando conosco, Jeane Souza Nascimento, Marfilda Caetano, né, também Márcio Daniele, parabenizando aqui justamente a todos, né, especialmente ao Rafael pelo sucesso, e Marfilda Caetano também parabenizando a todos, dizendo que a live de hoje foi excelente. Muito bem, Rafael, passamos para você então para as suas considerações finais. Ok, Glaubercio, é um momento assim, só de satisfação, né, de agradecimento a oportunidade de deixar aqui registrado um pouco da minha contribuição, né, agradecendo o Soriano, o Valberto, o Glaubercio também, o Rafael, Alan, todos aqueles que contribuem para a história do município, né, o livro ele é um passo, ele é um estímulo, eu falo exclusivamente, não falo exclusivamente do Distrito de São Jerônimo, eu deixo links, né, da origem, das primeiras citações do baú, do Água Verde, da Torre, do Dourado, também de Guaiúba. Tem muito ainda para aprofundar. E espero ter contribuído. Espero que esses resultados, né, que essa safra boa de pesquisadores de Guaiúba só tenha a aumentar na medida do tempo. E principalmente com estímulos. Eu sempre coloco isso. E o produto ele vai envelhecendo igual o vinho. Geralmente, o que vocês produzem hoje, o agradecimento para Águas do Vale, vai ser uma riqueza estrondosa daqui a algum tempo. Né? Vocês não vão ter, acho que não tem nem ideia, né? aquela questão de fazer as previsões. Aí, tem hora que vocês pensam, como era bom ter entrevistado o seu Simval. Aí, hoje vocês resistam e as personalidades de Guaiúba, vários prefeitos, ex-prefeitos, professores, advogados, pessoas que contribuir para Guaiúba, né, que é a marca maior. E onde tem, Soriano, onde tem trabalho de história local, não pode ter vaidade. Né? Então, eu vasculhei o seu blog lá, visitei, o Alan me enviou uma imagem, tem lá a imagem do Alan, que, com o nome Alan Felipe, o Cláudio deu uma olhada no material dele, está lá citado, o Carlinhos, o seu Simval.
Então, o que eu pude olhar e vasculhar e valorizar o trabalho dos colegas locais é importante isso. Então, para construir essa história, precisa de eliminar essa questão da vaidade, né? É parceria mesmo e em prol desse resgate do Guaíba tão importante para a formação futura de cidadão mais consciente e participativo. Então, obrigado a todos, né? Inclusive todos que deixaram seus comentários, eu não pude agradecer, não pude nem ver ainda, mas em breve virei. E é isso. Muito obrigado a todos. Ok, obrigado. Inclusive aqui por dados estatísticos, né? A gente traz aqui na live de hoje, né? Já estão passando aqui mais de 50 comentários, aliás, curtidas, 83 comentários e 10 compartilhamentos, né? Em 3 horas de live, já que a gente já está se somando aqui, especialmente, praticamente nesse sentido, mas a gente agradece com certeza. E, Rafael, existe algum e-mail, WhatsApp, rede social, onde as pessoas podem exatamente requerer o seu livro, né? Para onde você possa mandar, evidentemente também encontrar o seu livro, como é? Encomendar também. Pronto, essa compra é feita pela minha rede social, pelo Instagram, que é rafa.el, e Facebook, que é Rafael Rosário Nogueira, bem fácil de achar. E lá tem a indicação, aí eles entram, tem o link do WhatsApp também, que vai direto, e lá eles conversam Certo. comigo. Geralmente, quando é de Paiúba, das proximidades, a gente entrega em mãos, né? Quando é um pouquinho mais longe, outro município, outro estado, outro país, aí tem um cálculo adicional dos correios. Ok, então. Então a gente agradece com certeza esse momento, especialmente a você, nosso amigo, nossa amiga internauta, que pôde nos acompanhar durante toda essa live de hoje. Então, vamos ficando por aqui, agradecendo a todos vocês, desejando um ótimo final de semana, que Deus nos abençoe, nos dê aí muitas graças e bênçãos, para que no próximo encontro a gente possa estar aqui em mais uma live. Pedimos que você sempre acompanhe as nossas redes sociais, tanto faz aí a nosso Instagram, como também o nosso Facebook, que é onde você está acompanhando, como também pode rever outras entrevistas, né? Aí no nosso canal do YouTube, Instituto Águas do Vale de Guaíba. Então, nós agradecendo a todos vocês, desejando uma ótima noite de sexta-feira, um bom final de semana e até a próxima live, se Deus assim nos permitir. Tchau, tchau. Boa noite.